Fala galera, sejam bem-vindos ao Avança Cash. Hoje eu trago para vocês. Eu sou o Rodrigo Curvelo, né? Você já me conhece, mas eu sou o Rodrigo Curvelo, eu gosto de frisar, criador do projeto Vamos Avançar. Na verdade, o projeto é nosso. É para carregar realmente uma multidão de pessoas no mesmo objetivo de avançar. E hoje eu tô com uma figura aqui magnífica de São Pedro Aldeia, que é Thiago Costa. Tiago Costa, eu quero saber um pouquinho Tiago, da tua história, cara. Como é que foi isso aí de você largar né, uma profissão em 2017, pelo que eu re me relataram aqui? Em 2017, você largou uma profissão de 10 anos, que era Office Boy. E montou a sua marca, que é a reversa Ele é fundador da Reverso, tá? Que é sucesso total em São Pedro da Aldeia. E agora tem novidade também, parece que tem uma novidade, ele vai contar isso pra gente. Tiagão, seja bem-vindo. É um prazer ter você aqui. Conta hum. um pouquinho isso pra galera. Fala aí. Vamos embora, Fica à vontade, compadre. Se quiser, <laughs> bota a pena mesa. Vamos embora. Então Vambora, Vamos avançar. Conta aí pra gente. Primeiramente, agradecendo pela oportunidade de estar aqui com você. Show de bola. É, contar um pouquinho da nossa história. É, eu comecei no ramo de do vestuário em 2015. É, apareceu uma oportunidade para começar, né? Vamos começar pelo começo para poder Isso. deixar bem explicadinho para rapaziada que não me conhece. É, comecei em 2015 é, trabalhando vendendo multimarcas. Meu cunhado já trabalhava no ramo. E acabou que ele me convidou para poder começar a trabalhar com ele, porque graças a Deus eu sempre fui muito comunicativo, sempre conheci muitas muitas pessoas, sempre cheguei em vários lugares, sempre fui de fazer muita amizade, então pude conhecer e me conectar bastante às pessoas. Aí aproveitei esse gancho, comecei a trabalhar com ele. É, graças a Deus a parada foi dando certo. Em 2015, aí acabou que durante um tempo é, ele optou por sair e me perguntou se eu queria continuar. Eu aproveitei, né? Peguei a oportunidade que foi me, me dada e comecei. Abraçou a causa Abracei e foi... Abraçou, avançou. A causa avançou. E fui... Exatamente. Tem a oportunidade, a gente tem que agarrar, né? Isso aí. E, na verdade, avançou sem saber o que teria pela frente, né, cara? Exatamente. Mas paralelo a isso aí, você tinha a profissão de office boy realmente, cara? Desde 2011. E essa... Então, essa atividade que, que você... Você conciliou os dois hum. ali e... Começou aí, no caso, esse, esse ramo de... Que é onde eu falo aqui, né? Que é venda, que é o que... Que é pra mudar realmente Exatamente. de vida, né, cara? Que venda realmente, ela ela transforma. Sim. Ela, ela, ela leva a gente aonde a gente quiser, dependendo do, de quanto a gente tá de, de, é, disponível para entregar, né? Sim, sim. Então, você começou vendendo roupas... Sendo Vamos que lá. eu trabalhava de carteira já assinada... Desde 2001. Já era vinculado a tal da CLT, é, né? Exatamente. exatamente. isso aí. Era office boy de um escritório de contabilidade, no qual eu trabalhei durante 10 anos. 10 anos, é. né? E até é legal te relatar, é uma coisa que eu costumo sempre dizer aqui, Thiago. É... Durante esses 10 anos aí, não cresceu nada, né, cara? Claro que aprendeu muita coisa. Sim, sim. De alguma forma. Tem aquela limitação. te limitava, né, cara? Sim. Aquilo ali não, não, te, não te preenchia de algum, de algum jeito, Nunca né, cara? Nunca encheu os olhos. E você começou com o teu cunhado... Assim? Né? Vendendo, vendendo essa, essa multimarca. Sim. Começou a aprender um pouco de técnica de venda. Sim. Na prática, que é o que eu gosto de falar. Indo pro game. Irmão, isso indo pro game. Rapaz, na prática, é claro que a teoria, galera, eu gosto de frisar. A técnica, a teoria, Sim. é excepcional. O conhecimento, né? Sim. Mas a forma que você executa na prática, muitas das vezes você vai ter que é o rebolar. Dia a dia. Tu, é o dia a dia. Tu vai ter que realmente se virar nos 30. Isso aí. E você rompeu isso aí, né? Sim. E logo em 2017, né? Que seu cunhado, ele, ele te largou. Ele, vamos supor, ele foi é. viver um novo horizonte. Sim. De repente um outro projeto, com certeza Sim. isso. Sim. E você ficou encarregado de, de continuar. É. Ficou encarregado não, meu irmão. Quer ou não quer? Vai é. pegar? Vai continuar? Fui dentro. Não e tinha nada a perder. Não tinha nada a perder. Isso e aí. ainda fazia o uh, Office Boy, ou não? Sim. Ainda fazia. Sim, então eu... começou trabalhando no CLT e vendendo lá. Aquela clássica de quem começa a vender roupa. Jogava na mala do carro, tinha uma palhozinha Ia lá época. nos amigos mais próximos. Isso aí. A rapaziada chegava no escritório, tocava uma campanha do escritório. Quando eu ia ver, tinha alguém lá na frente, querendo ver roupa e abrir a mala do carro. As roupas ficavam tudo dentro da mala do carro. Então a rapaziada vinha até ba mim. Bacana, né? Eu lembro muitas das vezes, tipo assim, de chegar nas barbearias, de chegar nos lugares, abrir o carro e a rapaziada vinha todinha. E eu começava isso, a entregar a roupa. isso aí lá. Em 2007 anos exatamente. atrás, irmão. E parece que foi ontem, não parece? Parece que foi ontem. Mas tem uma trajetória árdua mano, por aí, não tem? Tem. tem, tem. Muita, tem muita, é, muitas foram as adversidades, com certeza, que você teve tem que muito. atravessar. Muito. Avançar, né? Passar por cima pra poder estar tá aqui hoje. Exatamente. Mas foi algo muito construtivo, aprendi muito. É, de 2015 até 2017 foi quando eu montei a minha marca. Foi necessário passar por esse processo. Pra poder me conectar a pessoas é, conhecer pessoas as pessoas começarem a me conhecer pelo Tiago que vendia algum produto vendia roupa então fui criando conexão com as pessoas foi criando a tua sim, identidade exatamente. também e daquilo que você queria realmente passar através da tua roupa sim que foi sempre gostei sempre gostei do porque nome eu vejo de muito DJ. isso cara assim porque roupa qualquer loja tem né sim Tu, tu criou, assim, um, um, um estilo de roupa, Sim. pelo que eu entendo do teu negócio, é um estilo de roupa Sim. diferenciado. Sim. É para aquela galera mesmo que quer se conectar a você de alguma Sim. forma através do teu. Do que você tá vendendo de, de camisa, de boné, de, de Exato, bermuda, né? enfim. Que foi a transição. De 15 pra 17. Que aí, você saiu da multimarca, sai... parou de vender aquilo de multimarca porque e criou era... a tua. Cara, isso. mas isso aí é difícil demais, irmão. Muito eu vou te falar porque, cara, é... o mercado altamente concorrido. Muito. Eu não sei como é que você era financeiramente nessa época Capital, quebradíssimo. quebradíssimo, né? Quebradíssimo, quebradíssimo, É normal, galera. Sem base. É ex exatamente <laughs> assim. E detalhe o seguinte: é poucas ou quase nenhuma pessoa vai acreditar no teu sonho. Somente você que tá desse lado, entendeu? Você precisa ser o principal e é o combustível para o teu sonho. Exatamente. é exatamente. O suficiente. É o suficiente. E você vai um isso. Sim. A chave vira. Sim. E... então foi assim, aí de 2015 pra 2017, dentro de uma barbearia, de um amigo, eu tive... eu sempre gostei de ter algo que, tipo assim, nunca gostei de ter o que todo mundo tinha. Então quando 2015 eu montei, 2015, 2016, tava numa época que todo mundo tava vendendo, todo mundo vendendo a mesma coisa, e eu falei, pô, aqui não dá mais para mim. Todo mundo vendendo a mesma coisa, eu não gosto de ter o que todo mundo tem, eu gosto de ter o diferencial, disso, isso ele sempre e partiu de você, cara? De mim. De dentro de você, sempre. você sentiu isso sempre. aí? Nunca e gostei de e ter colocou todo colocou em mundo. prática? Sempre. Isso é da minha vida. Nunca gostei de ter o que todo mundo tinha. Então eu via essa, essa oportunidade. E uma vez eu fui, acho que foi dentro de uma loja, num shopping, e comprei uma camisa, no qual eu fiquei apaixonado pela camisa. Eu falei, pô, irmão, se eu pudesse, eu usava essa camisa todos os dias. Aí eu falei, cara, por que eu não pego essa camisa que eu levo na costureira, eu faço várias camisas dela e vou começar a usar? E com a tua estampa, né? Você criando um. Tua... Não, zero, sem nada. Ela era uma camisa toda preta. Eu falei, pô, eu vou fazer. Aí trocando uma ideia com um amigo que foi o meu primeiro sócio, que foi o Igor Ribeiro, que é um cara que eu mando um salve para ele aí. Também sou eternamente grato. É, eu sou grato a pessoas. Que todas as pessoas, as pessoas cara, todas vida. as pessoas têm uma importância assim, muito, na nossa caminhada. Muito. Às vezes imperceptivelmente passam. Sim. Por passar, assim, nem mas ficam sempre. muito tempo, mas. Sim. Sabe qual é o nome disso? Sim, gratidão. Isso e vou te falar uma outra palavra, ó. A partir de hoje. Não, acredita, não acredite mais na palavra coincidência. Não, sim. É Jesus incidência é Deus é coloca pode. realmente pessoas no nosso sim. caminho para poder abrir portas e fazer com que a gente chegue lá no objetivo sim. final. No nosso sim. propósito. Exatamente. Ele foi uma pessoa essencial. É, sou eternamente grato. A sociedade, depois de um tempo, foi rompida, mas amigavelmente. A gente é bastante amigo até hoje. Ele faz algum, já fez alguns trabalhos de modelo para mim. É um moleque muito gente boa. Show de bola. E a gente acabou que. Teve a ideia, eu tive a ideia de, pô, vamos montar uma marca de roupa então. E a gente, pô, mano, me ajuda aí. Como é que a gente faz? A gente começou a pensar pensar em nomes, aí pesquisava, o nome já, já existia. Aí eu falei, caraca, e agora? A gente pesquisando, pesquisando dentro da barbearia de um amigo, que é um Pedro também, dom da barbearia do Dom, que é um grande amigo. Show de bola. Esse, esse aí também é. Gigante. É, esse, esse aí também eu já ouvi falar. É. Inclusive, ele é um Teste cara que gigante. faz vídeos e tal, né? Sim. Já vi vídeo dele na internet. Irmão, sim. parabéns aí pela tua iniciativa. É. Continua avançando, que o sucesso é logo ali. É. Aí foi criada dentro da barbearia dele. E a gente, na hora pensando em nomes. Eu lembro que o Igor escolheu. Tinha escolhido um nome, mas o um nome já tinha. Aí ele pensou no nome reverse. Aí eu falei, pô, mano, maneiro. Ele pensou no nome reverse. Falei, pô, reverse. Na hora eu peguei o papel e desenhei um símbolo, que é o nosso símbolo até, até hoje, hoje. Que é um símbolo trançado. É um, um pra lá e um pra cá. Esse bonequinho, contrário. então, o bonequinho é novo, né? É. Esse bonequinho é Esse novo, é o nosso hein? mascote. É o Ted. bonequinho, tu é novo aqui, <risos> compadre. <risos> Ele é o <laughs> nosso mascote. Mas aí daí surgiu a ideia. Que eu gostei bastante também do sentido do nome reverse, que era sentido contrário. Por eu não gostar de sempre seguir aquele padrão que todo mundo tinha. Então eu falei, pô, revés. Fugir da manada, S né? Exatamente. Pra você que quer ter sucesso, fuja da manada. Exatamente. Faça diferente. Irmão. Faça algo realmente diferente de todo mundo. As pessoas têm que ter mais criatividade. Sim. Sim. Exatamente. sair sim. do que todo mundo faz, porque senão você é só mais um. E eu nunca gostei de ser mais um. Pra a vida, entendeu? Sempre? Desde pequeno, cara? Desde pequeno. Nunca. Se o fulano fazia isso, eu não queria fazer isso. Eu queria fazer diferente. Eu sempre tive personalidade para isso. E eu levei isso pra minha vida. Show de bola. E tá só, eu... só começando ainda, né? Isso. Tô começando, Pô, tá começando. Mas cheio de Cheio de, cheio de, sons, sons, cheio de vontade. Muito, é isso aí que motiva a gente, muito, né, cara? Muito, cara. Muito. A gente vai falar muito da tua história hoje aqui, muito. porque a gente se conectou há pouco tempo, né? Sim. Eu quero até aproveitar a oportunidade e te agradecer, porque você faz parte do Avança Podcast, né? De uma certa forma, você Sim. é patrocinador. Sim. Então, sem você, né? Sim. Avança Podcast, sem o Tiagão aqui, não existiria, porque de uma certa forma você tá ali, né, Sim. com a gente desde o início. Queria te agradecer e aproveitar a oportunidade também agradecer aos patrocinadores, tá o Mercado da, dire da Diretoria, no Peró em Cabo Frio. Leandrão, tamo junto e misturado. Quer comprar barato, quer comprar bem lá em Cabo Frio, vai pro Mercado da Diretoria. Tiagão, top. Top. Top de linha, e Se o, você recomenda eu, eu vou. Irmão, e o detalhe, o cara é para frente também, ele é. tem mercado, ele é empreendedor e constrói casa. Isso é bom. O cara tá no avanço, tá no, Isso é, bom. é um que tá aqui do meu lado, no meu time também, avançando junto. E a rede de açougue também, padaria. Agora é açougue e padaria. Com certeza, você que são pedodeias, né, Sim, cara? Nascido e criado. Rapaz, minhoca da terra de São Pedro de. É Exatamente. Mais uma minhoca da terra que eu trago aqui. Então, olha só. Tu já ouviu falar no açougue macedo? Com certeza. Açougue macedo é bacana? Demais. Tu demais. já viu o novo formato de loja já, agora deles, já. cara? Já. Açougue e padaria. E você, detalhe: tu compra com o mesmo preço daquela lojinha que eles começaram ali, pequenininha, num ambiente agora completamente diferente, confortável. Top. Qualidade extrema. Preço é baixo. É o diferencial. É o diferencial. Eles hoje, né, esse casal aí maravilhoso, quero mandar um abraço pra Edilane para pro, pro Tiagão. Tiagão, teu xará. Irmão, parabéns pelo sucesso de vocês, cada vez avancem mais com esse propósito de servir, de ajudar, né, de, de sempre prosperar e trazer pessoas junto, eu, eu, eu prezo muito isso, tá? Que ninguém cresce sozinho, cara. Carrega isso contigo, Agora só. Quanto mais pessoas você tiver trazendo, independente da, da frequência que você vai trazer, mas estiver contigo carregando aqui, né, do teu braço, se você tiver, mais você vai ser impulsionado. Mais Deus vai te impulsionar e você vai chegar mais rápido no teu sonho. Sim. Entendeu? Então, Edilane, Açougue Macedo, você quer comprar barato na região dos lagos, de uma forma geral, porque eles estão em Cabo Frio, São Pedro da Aldeia, agora uma nova loja, cara, de mais de, se eu não me engano, mais de 600 metros quadrados de loja lá em Rio Bonito. Cara, fantástica Nossa, loja, eu tive o prazer de na, na inauguração. Ficou excepcional a loja. Então, parabéns, continua avançando. Obrigado pela parceria, por vocês serem patrocinadores também desse projeto. Então, é isso. Tiagão, vamos lá. Vamos Vamos lá que tem muita pergunta aqui, cara. A gente nem começou ainda. Vamos embora que o papo é bom. E eu quero, pô... Irmão, eu quero conhecer um pouquinho, né? A galera também quer conhecer um pouquinho, porque eu tenho certeza que, por mais que você seja de São Pedro Aldeia, tem pessoas que já passaram pela sua loja e já ouviram falar de alguma forma na reverse e, de repente, não conhece o Tiago, que é o... Sim. Criador dessa loja, criador desse projeto da Reversa, a pessoa usa até a tua roupa e não sabe. É a sabe que, marca, né? Que é, que é a tua marca, tá usando a tua identidade Sim. lá e não sabe o que é você que criou. Então, cara, vou te fazer algumas perguntas aqui que eu acho super interessante pra galera se conectar a você. Sim. O que, que te motivou, né? O que, que foi o teu maior motivador? Você tem que pensar numa coisa e desenvolver aí pra mim. O que, que foi o teu maior motiva motivador a largar a CLT, né? E se aventurar que é cara quem é empreendedor hoje você sabe disso a dificuldade sim. que se é de ser empreendedor e empresário principalmente aqui no nosso país sim o que que te, que que te motivou cara a você largar tudo né a realmente fazer o contrário fazer o reverse e entrar nesse teu sonho aí cara o que, que te motivou isso primeiramente quando você startou esse sonho falou cara o que me motivou é isso aqui Cara, óbvio que a primeira coisa que vai motivar a gente é em relação à saúde financeira. Sim. A gente sabe que se a gente, você sendo um CLT, você tendo uma carteira assinada, você tem um teto. E eu sempre fui um, um menino sonhador, eu sempre, eu sempre quis e quero até hoje, fazer muito pela, pelas pessoas que tão, estão comigo, meus pais, pela minha família em geral. E eu sabia que trabalhando de carteira assinada, isso nunca iria acontecer, entendeu? Seria bem difícil. Você seria mais um, né, cara? Seria mais um. E eu sabia que não tinha como. Então eu falei, cara, existem oportunidades. As oportunidades aparecem para você. para mim, para você, para todo mundo. A gente tem que agarrar as oportunidades. E eu vou te falar, né, cara? É uma. Tem até um vídeo que eu vi outro dia. É uma tempestade de oportunidade, cara. Sim. Só que sabe o que acontece? Com a maioria das pessoas, elas desviam das oportunidades. É. Por algum motivo, entendeu? Medo. Insegurança, insegurança. Pô, Você não teve isso, cara? Sim. Tu tinha quantos anos naquela. Rapaz, se eu, falo, se eu falar, é. a galera vai saber a tua idade. É. Eu tenho 29 anos. Aí. O garoto, pô. Garoto. Tu tinha, tu tinha 22 anos, 23, 23, anos, 23 né? anos na época, né? Então. então você não tinha responsabilidade, tu era casado? Não, não. Eu namorava. Morava com teus pais, né? Morava, mas tava na minha zona de conforto. E para mim, naquela época, o dele era o suficiente. Eu ganhava meu, dinhe, meu dinheirinho na carteira, de carteira assinada, consegui me manter, fazer meus bicos com roupa, que era pro meu luxo, conseguia. Dar uma é sair pra noitada na Mas você sair. já tinha um sonho maior, né, cara? Eu sempre tinha, teve. Tive tu sempre um sonho, teve um sonho maior? Sempre, sempre. Só que eu não fazia o que tinha que ser feito. O que que tu acha, então, que te fez. Vamos lá, vou te... Isso aqui eu vou Sim. fugir um pouquinho do script aqui. O que, que te fez se tornar um office boy, cara? Foi oportunidade. Teu meio foi o quê? Virar office boy foi a oportunidade que me apareceu e tu abraçou né assim desde mulher cara desde mulher que eu sempre gostei de ter dinheiro ter o meu nunca gostei de depender dos meus pais porque meu pai me ensinou a ser homem é, meu pai é um cara a que, honrar os compromissos com a buscar o teu né sim meu pai sempre trabalhou desde novo então eu levava isso de exemplo irmão não tem que ficar pedindo dinheiro do meu pai Pô, eu sou homem eu tenho que trabalhar trabalhei de, de... material de construção botando brita para cima de caminhão já trabalhei em hortifruti, de atendente, já fiz todos os meus então, cortes, mas tinha meu dinheiro, mano. Eu queria ter meu dinheiro. É, eu também comecei Entendeu? assim, Tiagão. Eu lá de 15, 16 anos, já fazia alguma coisa. Sim. Porque eu queria ter o meu. Exatamente. Nunca gostei de pedir e, cara, sempre gostei de dar. Sempre, tipo assim, queria que ter servir, meu de, né? servir. E servir. Sempre. Sempre. E tem um, tem um negócio que é o seguinte: hoje eu, eu, eu vivo isso na pele, cara. Quanto mais eu sirvo, mais Pô, eu transbordo. Mano, eu de... a, até o porquê, cara, de, da criação desse projeto aqui. Sim. É. É, ter, é fazer com que pessoas daquele lado ali sejam impactadas pelas nossas histórias sim, de sucesso. Sim. E que nós somos pessoas comuns sim. que acreditamos no nosso sonho, buscamos, e hoje a gente ainda está em busca, a gente está né, sempre em busca para tornar cada vez ele maior e sim. também fazer com que eles acreditem no sonho sim. deles. Esse é o, o fundamental, né, Exatamente. cara? Exatamente. Se a gente não acreditar, irmão, quem vai acreditar pra gente? Exatamente. E eu, durante muito tempo. Trabalhava e não acreditava como eu acredito hoje em dia, entendeu? Mas a oportunidade foi me dada. É, ele, é pai, ele é meu tio, né? Tio de distante, assim, o dono do escritório. Meu pai, ó, oh, falei com o fulano de tal, com o Mário César, e ele falou que pintou uma, uma vaga de emprego lá. Você quer ir lá? Falei, pô, com certeza, quero ter o meu. Tava, tinha acabado de, de passar para ensino médio, então falei, pô, já tá na hora de ter meu dinheirinho, fazer as minhas paradas. Falei, top. Fui lá. Marquei uma entrevista na época bem menino, cabelão, piercing, num escritório de contabilidade bem formal. Igual ao meu cunhado, meu cunhado também tinha cabelão. É, cara. cabelão. Eu tenho certeza que quando ele olhou pra dele mim. era maneiro, cabelão Ele dele. olhou pra mim e falou assim: o que, que esse menino tá fazendo aqui? Só que eu agarrei a oportunidade. Não sabia nada, tinha que mexer com papelada, ir pra rua, banco. Fui. 2011, aí comecei a trabalhar. Sou muito grato, porque ali eu virei homem, ali eu aprendi muita coisa. E... Aprender um pouco de disciplina ali, né? Muito... Tu sempre foi disciplinado ou ali foi uma, foi uma parada legal pra tu? Com relação ao horário, com relação a cumprir rotina? Cara, era disciplinado, mas não era porque tava na minha zona de conforto. Era um menino que só estudava, ia para casa, escola. Até, não precisava ter essa disciplina toda? Sim. Aí ali foi, que, a gente foi pro, que eu fui pro game, entendeu? Tinha que acordar cedo, tinha os meus compromissos. E cara, vou te falar, a melhor coisa é você chegar depois do. Trabalhar o um mês inteiro, você pegar o seu dinheirinho e você fala assim, é, irmão. Sim, que é, na verdade, que é na verdade a tua recompensa. É a né? minha recompensa. Pelo que você produzia. Eu lembro até hoje, eu peguei meu primeiro pagamento assim, falei, nossa, tô rico. Não tinha dinheiro? Pô. É. Na época, em 2011, acho que meu, meu primeiro pagamento foi 800 e pouco qualquer, reais, 700 Qualquer e pouco valor pouco pra quem tava de lona é um valorzão. Eu tava feliz, falei, caraca, tô rico. Só que eu sabia que tinha mais para mim tinha entendeu? algo maior pô né? com certeza com certeza mas da onde tu sabia que tinha algo maior meu irmão tinha algum tinha alguma pessoa que você se espelhava próxima de você que tinha uma vida porque eu venho assim eu, eu venho do, de uma família assim de, de média baixa né sim parece meu pai militar e tal só que eu tinha alguém que eu me espelhava e falava... pô a vida daquele ali é diferente sim. então tem algo que de repente o meu meio ali que são na verdade sim. o primeiro contato são nossos pais sim. não adianta né é. nossa família tem algo que se pode fazer que dá para ter uma vida melhor. Né? Financeiramente sim, falando. Sim. Tudo se espelhou em alguém? Tinha alguém que você via e fala: Pô, esse cara tem sucesso. Cara, ou tinha... não tu tô... é tipo assim não tinha uma pessoa específica mas tipo assim eu sabia que tipo assim tinha sabia que tinha um mundo eram... diferente Sim, né? Era. sabia que tinha um mundo era diferente mais do que aquilo entendeu e eu não me contentava com aquilo pô sempre a gente que é moleque novo que a gente veio de baixo que a gente é pobre veio de família pobre pô mano quem não quer pô eu quero ter um carro maneiro eu quero ter uma casa maneira eu quero Sim. viajar eu quero conhecer o mundo só que a gente sabe que se a gente trabalhar naquele, daquela forma você não vai conseguir pô entendeu e você é um cara bom de matemática bom de conta cálculo Sou. Sou. então Sou. isso aí simples e objetivo amigo. isso aí simples e ob... meu irmão é, a CLT, eu comecei também, né? Sim. Eu fui militar e tal, mas eu trabalhei CLT também. Sim. Durante muitos anos. Inclusive, em vestuário aí. Sim. Irmão, aquilo ali me limitava demais. Sim. Porque, tipo assim, tinha um, um começo, um meio-fim. sabe sabia que, cara, meu irmão, tem aqui. Tem aqui. Eu falo com o meu, começo, meio fim, porque. Tinha um começo do mês, tinha um meio que eu pegava um vale. Tinha um era tal dele. do vale. Vale CLT. Ô, vale CLT, você, hein, garoto. Vamos Quem nunca, né? Quem nunca pegou Quem um valezinho não. CLT? Às vezes o meu vale era maior tipo, que. Tava devendo, o final nem tinha, meu irmão. Sim. Vinha. E tinha o um final lá. Só que é o seguinte, cara, por mais que eu produzisse lá, na verdade, eu não era pago pelo que eu produzia. Eu, é isso que eu quero que eu quero trazer pra galera hoje. Sim. Cara, eu sou. A minha, na representação comercial que eu faço, eu sou pago pelo que eu produzo hoje. Sim. Olha que bacana. Sim. Eu, não, eu não sou pago pelo meu tempo. Porque a maioria. Maior, isso só bem de mim. Eu, o quanto mais eu produzir, mais eu vou ganhar. Sim. E não, lá na, na, onde eu trabalhava, na CLT. Eu era pago pelo, pelo meu tempo. Então, aquilo ali, cara, me limitava. Eu sabia fazer conta. Eu falava, cara, meu dia tá valendo isso aqui. Sim. Aí, eu... eu indiretamente, eu comecei também a... Cara, eu sempre fui envolvido no, no ramo de venda. Eu falei, vou começar a pegar um negocinho e vender. Comprar um negocinho, outro vender. Aí, eu falava, rapaz... Numa venda, às vezes, de um, de um determinado produto... Eu ganhei o meu salário do mês. Então, aquilo ali me fascinava de tal forma que eu falava, cara... Realmente vendas é sobrenatural. É para mudar a vida. Sim. Não tem limite, irmão. Não tem. Irmão, não tem limite. Sim. É exatamente assim. Então, cara, é... Realmente romper, ó. Você, primeiro você teve que romper o teu medo e a tua insegurança para poder chegar até onde você tá hoje. Só que não é o fim. Tu tá iniciando ainda. Tu tá em Sim. processo de avanço, tá? Sim. Com Toda hora eu vou te falar, tá, irmão? Tu vai ter que romper algo pra poder crescer mais, para poder avançar mais. Tu vai ter que romper algum medo, alguma insegurança. Ainda mais hoje, que eu fiquei sabendo, já que... você tem uma família por detrás, tem uma... é. Não vou contar agora ainda não, vou por... Os caras estão é. até querendo me bater aqui, falando no microfone, que eu não posso contar. Tem uma coisa maior que eu sei aí, <laughs> que Sim. tá vindo aí, o cara vai... Chora eu agora não, dele. calma, Não, lá, não chora. posso nem entrar na <laughs> senão eu choro. É, é. então a gente vai contar mais pra frente, fica tranquilo. Show de bola. Tiagão... É... Cara, teve algum acontecimento... Né, de 2000, vamos colocar de. É, isso aí até me, me, me deu uma curiosidade agora. A loja você abriu em 2017? A loja do abri em. A 2000, Reverse? A Reverse? Em 2019. De 2017 a 2019, eu. Come... eu já vendia vendi a Reverse já? Na mala. Na mala. Eu registrei minha marca. Para quem Patenteou, não sabe. Patenteou, né? É, Patenteou. Eu sou dono da Reverse RV Side. Ela é registrada como RV Side. A gente registrou em 2017. Em 2019, apareceu uma oportunidade. Eu sou esse cara que me apego às oportunidades. Apareceu a oportunidade de montar uma loja física. Uma pessoa entrou em contato comigo, um sócio. Que tu não conhecia? Conhecia, mas tipo assim, era conhecido, não era amigo meu. Me ligou, eu tava viajando, cara. Tava viajando, indo buscar mercadoria. Trabalhava buscando mercadoria em São Paulo, multimarca. E me ligou, meu telefone tocou. Irmão, posso te... posso falar com você? Tá ocupado? Eu falei, não, pode. Aí me ligou. Então, tem uma proposta para te fazer. Vejo um potencial muito grande é, em você. Queria te fazer uma proposta, que quero saber se você está disposto a, a, a marcar ouvir. uma reunião ouvir isso aí. Falei, pô, vambora, custa nada, pô. Vamos aí. Eu vou te falar, vale sempre é, a pena vir. Exatamente, irmão, que, que não custa nada. Sim. Aí a gente sentou para conversar e foi me feita uma proposta. O que, que você acha da gente montar uma loja física? Eu não quero ser o seu sócio de marca, mas eu quero te ajudar a montar uma loja física e vamos montar um, uma loja física. E vamos é. ver o que vai dar. Exatamente, vambora. Falei, irmão, vambora, não custa nada? E paralelo a isso, eu vendia as minhas multimarcas. Tinha o meu dinheiro, tipo assim, querendo ou não. Eu tinha o meu salário, de CLT. Tu continuou vendendo as multimarcas. Que pra pra eu entender, meu... pera aí, pra eu entender Sim. a galera também. Tu continuou vendendo as tuas multimarcas em 2017. Sim. Continuou lá, continuou. o teu cunhado saiu. Isso aí. Tu continuou vendendo a multimarca, mas você criou a tua marca ali. Pra marca. paralelo à multimarca, você já tá eu entrando algo... no teu produto, isso né, aí? meu irmão? Tu já tava ali já entrando no teu crentes. produto, martelando na isso reverso aí. ó. Tem aqui, mas tem reverso isso. Tem aqui, mas tem reverso Isso. Isso aí, ali tu já começou já a martelar, irmão. Criar a tua identidade Exatamente. ali pra galera mais próxima. Isso aí. Exatamente. Bacana. Isso aí pintou essa esse telefonema, e conta esse... aí. Aí a gente conversou, eu falei, irmão, vamos dentro. E tipo assim, eu sou. Eu, é o que eu sempre falo, eu sou muito grato a pessoas. Acabou que também depois, durante um tempo, não deu certo, por alguns outros motivos. Era algo que já tava se tornando desgastante. Nada pessoal, mas, tipo assim, negócios. Mas eu sou eternamente grato. Eu aprendi muito, muito, muito com essa E ele pessoa. era do ramo também, de... Não, era de um ramo completamente diferente. Ele queria investir. Ele tinha. Eu... Achou a ideia legal, comprou a ideia e falou: pô, irmão, vamos? Eu falei, vamos. E a gente investiu junto. Só que eu vou te falar uma coisa, hein, Tiago. Até dar até certo, dá muito errado, galera. Mano, é complicado. Até dar certo, não, sabe o que acontece? Muito. É. Tudo para dar certo, Tiago, tu tem que bater muito. Como se pegar essa parede aqui e tu ficar socando? Tu Sim, não vai te fazer, não. Co fazer cosquinha, mas se você socar mais de mil vezes, ela vai começar vai. a fazer alguma coisa. Tua mão também vai. Sim. Mas tu vai romper. A galera desiste antes. Isso aí acontece em tudo que é ramo, é meu irmão. É complicado, mas a... aí, aí, cara, acabou que a gente montou, deu certo. A gente acho que a sociedade doeu... no mesmo lugar que tá a tua loja hoje, ali? Não, era dentro de uma galeria no shopping da aldeia. Shopping da aldeia. Paralelo ali à rua do INSS, a rua. Sim. Da ou, ou seja, era, era de uma galeria. Mas era escondidinha? É, porque tipo assim, quando, eu monta, quando a gente montou, a ideia é tipo assim, ele tinha um trabalho dele, eu tinha o meu e a gente tinha um lugar que a gente podia atender os clientes, um conforto. E quem atendia? A loja ficava aberta ou e... só atendia então, a hora marcada? Então. Antes a pessoa ligava, eu tinha que sair do que eu tava fazendo, ele fazia do que ele saia do que ele tava fazendo e a gente ia atender. E depois, cara, é uma parada que, tipo assim, uma pessoa que eu sou eternamente grata, que é meu irmão. Que ele foi trabalhar comigo, ele trabalhava em algum outro lugar. Eu acho que trabalhava numa oficina mecânica. E ele, pô, irmão, posso te ajudar? Foi lá trabalhar ele comigo. ele. Ele largou a parada oficina mecânica? E, e, ele trabalhava, ele ganhava. Ele, trabalhou, ele foi trabalhar comigo sem ganhar um real. Eu não tinha pra poder pagar. Ele foi, na verdade, ele foi. Comprou meu sonho. Comprou teu sonho, né, irmão? Comprou meu sonho, meu irmão. E eu sou eternamente grato. Não vou nem falar muito, não, porque senão dá ruim. Então é tipo assim: a gente. É... A gente ficou durante esse tempo aí, as pessoas ligavam, a gente ia lá, atendia. E se eu não me engano, acho que a gente montou a loja, acho que foi em dezembro, final de ano, acho que foi. Do de... por dezembro, aquela correria de Cara, dezembro, eu sei como é que é, funciona, meu Deus do céu. A gente inaugurou a loja, é 15 de dezembro. Pô, eu nunca tinha visto, visto... Nunca tinha vivido aquilo. Tipo assim, a, ter uma loja física em dezembro. Pô, foi doideira. Aí em dezembro, abriu mesmo a porta e ficou e direto. Meu irmão, direto. Aí meu irmão lá dentro... começou a atender, né? Cara, coisa linda. Eu me vi... Cara, eu, da, da, durante aquele tempo eu falei... Meu irmão, o que, que eu tô vivendo? As pessoas que eu nunca tinha conhecido na minha vida... Nunca tinha visto antes. É, e venda, entravam na minha loja e falavam... Pô, irmão... Venda faz isso, né, irmão? Quero, quero isso. Aí tirava foto comigo. Pô, tô comprando aqui. Aí me marcava no meu pessoal. Marcava no da loja. Falei, irmão, que parada irada. E meu irmão lá, meu sócio. Aí, cara, a gente ficou durante, de, de dezembro, e se eu não me engano, a sociedade até maio ou abril. Só que aí, pra quem sabe, né? 2019, pandemia. Hum. Foi... Rapaz, 2019 foi é... doideira. E tu imagina, é... pandemia, eu também peguei essa pandemia braba, porque meu ramo é de frigorífico, né? a gente trabalha com restaurante com, com mercado com tudo o mercado ainda ficou aberto sim mas tu imagina tu tem uma carteira de cliente lá que 70% teu é, o, é restaurante é barzinho e eu não podia abrir, não podia abrir. aí Complicado. quebrou as pernas do Rodrigo Curvelo, mas tá posso te falar uma mas eu avancei assim mesmo pode falar uma parada 2019 foi o melhor ano da minha vida 2019 20. 2020 Pan né? pandemia foi o melhor ano da minha vida foi o ano que a chave virou foi o ano que tudo aconteceu aí resumindo um pouco é... porque é longa a história né é cara a história e tem é bem muita longa. pergunta aqui ainda. Coisa. Pra gente não ficar muito preso ao assunto, é, a sociedade acabou, acho que foi em abril ou maio. Só que aí quando acabou, eu falei, e aí, irmão? E agora? Eu fico com a loja, porque e a detalhe a, acabou. Ele, a... na verdade, era o sócio capitalista, né? A gente entrou junto. Entrou junto, entrou Só junto. Só que, tipo assim, irmão, eu não tinha nada. Então, tipo assim, tinha um pouquinho, ele, tinha, ele deu uma parte, eu deu uma parte. E na época, paralelo a isso, cara, olha, é muito corre. Eu fazia Uber. Irmão, eu me virava nos 30. Eu comprei um carro, falei, irmão, tem um nome. Tem um dinheirinho, tinha um, um trocadinho. Comprei um carro, meu pai me deu meu primeiro carro. Juntei, vendi o carro do meu pai, que era um pouquinho mais antigo. Comprei um carro melhor, fiz Uber falei, irmão, todo, todo dia que pior, eu tenho das hipóteses, me... eu tenho que fazer meu sonho aqui continuar, mas eu tenho que me manter aqui no Uber. Isso aí. E irmão. vou, vou para dentro, meu irmão. E fui, fazendo. Fui fazendo o meu, fazendo o meu dinheirinho. Só que falei, pô, querendo ou não, eu tava numa zona de conforto, porque eu tinha um sócio. Se, se algo desse ruim, eu falei, pô, irmão, tem alguém aqui por mim. Na hora que a gente manchou a sociedade, que era de loja, nunca marca. Aí sociedade você falou, opa, marca. agora sou eu sozinho. É. Mas tu tinha teu irmão também, que era um teu confidente, não era não? Cara, tinha, mas tipo assim, pô, meu irmão na época, se eu não me engano, acho que ele um tinha. Era um garoto, né? Era um garoto. 16, 18 anos. Era bem novo. Então eu falei, pô, o que, que eu vou fazer agora? Segurou a peteca sozinho, meu irmão. Não, mas eu vou te falar, foi ele que segurou tudo. Foi mesmo? Foi né? ele que segurou tudo. Se eu tenho a loja hoje é por causa dele. Porque eu lembro que quando é, eu desfiz a sociedade, eu falei, irmão, e agora? Eu fico com a loja, mas eu não tenho dinheiro o que Não que eu tinha faço? capital, né? Não tinha, não tinha um dinheiro guardado Mas eu falei, mano, se o bagulho der ruim, como é que Olha é o medo, como é que eu vou pagar aluguel, como é que eu vou pagar Nunca tinha pagado aluguel, nunca tinha pago água, luz Mercadoria Os fornecedores, tipo assim, eu era responsável Pela parte de criação Os fornecedores ficaram com os meus com o, meu, com o meu sócio No caso eu Falei, cara, o que, que eu vou fazer? isso aí. aí eu falei, irmão, vamos fazer o seguinte, então Vamos fechar a loja, a gente tem alguma mercadoria aqui eu vou comprar parte da mercadoria dele que ficou, porque a gente dividiu tudo, e vou vender no carro. Ele falou não, vou montar a loja, pô. Eu tô contigo. Eu tenho um dinheiro guardado aqui. O teu irmão falou? Falou. Né? Eu tenho um <laughs> dinheiro guardado aqui. Eu te empresto, pô. E tu nem sabia que ele tinha um dinheiro guardado, né? Ele tinha um dinheiro guardado. Eu falei, irmão, tem um dinheiro guardado aqui. Usa e me paga quando você der. E sendo que tipo assim, ele me emprestou um dinheiro, ele trabalhava para mim e eu não pagava ele, pô. Não tinha como pagar. E ele ficou lá tava, comigo Tava ali exatamente, cara, tava ali exatamente. Não tem como fugir disso. Por amor a você, exatamente. amor de irmão, Sim. isso aí, irmão, é fantástico. Porra. E eu vou te falar, porque tinha um propósito e ele, é, sa, e ele sabia que o propósito está cada vez. Sim. E ele se tem, construindo ele mais, né? Tem total ciência disso. Eu, falo eu, eu, vejo, ele... Ele, eu vejo ele no vídeo é. lá com você lá. Ele tá sempre, Sim. sempre junto, né? É meu braço direito, meus olhos. Isso eu aí. falo para ele que eu sou um foguete, irmão. Se depender de mim, eu vou voar e eu vou arrastar ele junto comigo. Isso aí, entendeu? E irmão, vai avançar mesmo, vai, Pô, com vai certeza, voar. Com certeza, irmão. Vai voar. Cara, eu sou muito grato às pessoas que, que entraram na minha vida e meu irmão é uma delas. E esse, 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 nesse tempo que ele falou isso comigo, falou, falei: "Pô, irmão, eu te empresto, vamos embora, vamos dentro. Cara, foi. Parece que quando ele, eu e ele, eu falei assim, irmão, e tipo assim." Era meu sócio, mas, tipo assim, a gente nunca tinha sido. Não era amigo. Não era, eu gostava do cara, era um cara de gente boa, que eu admirava. Mas, pô, meu irmão era algo, tipo assim, pô, meu irmão, eu amo. É algo especial. É nós né? dois juntos, pô. É. Por sim. mais que, tipo assim, eu, eu seja, não falando, tipo assim, ele não é, eu sou o dono da parada, mas, pô mesmo, ele é meu irmão, ele tá comigo. Cara, e isso aí. E a gente vai junto. Tiago, isso aí é difícil demais pô, de acontecer. Irmão. Eu sei porque vamos supor, hoje eu tenho um irmão, né? Na verdade, eu vou até falar que eu tenho alguns irmãos, alguns eu até conheci depois da que minha mãe faleceu sim. e tal, pro meu pai. <laughs> apareceu com mais sete filhos, meu pai é doideira, meu pai, alô, Kid, <laughs> abraça aí, você é demais, Já fantástico, um dele. meu irmão, ele é doideira, enfim, é, só que a gente, eu e meu irmão, assim, que foi criado junto, tal, né, a gente não se conecta muito, assim, com relação a profissional, ele Sim. pensa de uma forma, pensa de outra, é muito difícil isso acontecer, Sim. isso aí, cara, é bacana demais, porque quando existe realmente, né, esse amor de irmão, Pra poder empreender, para poder fazer o sonho, né, seu. Sim. Que hoje, com certeza, se tornou sonho de vocês. Muito. Cara, a parada flui de uma forma, assim, natural. Muito, É bacana demais. Isso aí é fantástico. É, hoje irmão. em dia, eu costumo dizer que, tipo assim, quando eu não tô na loja, ou quando eu não tô lá com eles, tu eu fica sinto. fica tranquilo, né, cara? Tu sabe que a loja tá tranquila, né? Sim, mas eu sinto falta de estar com eles. É algo que, tipo assim, eu tenho até que. Tô, tô aprendendo a lidar com isso, porque chegou uma área tem que, agora avançar. que é, tem não... que avançar. Eu tenho que sair de lá. Isso aí, tem que avançar. Só que, tipo assim, é algo muito bom. E esse tempo aí, esse, essa transição de pandemia lá com ele, foi algo transformador, foi algo. E quando a gente virou a chave, eu falei, bora, bora. E a gente fez a parada acontecer. Irmão, vou te falar, eu sou muito grato. é, é Tinham amigos, eu, sem fornecedor nenhum, pra gente dar andamento à história. Sem fornecedor nenhum, eu falei, agora, como é que eu vou fazer? Eu sei que eu preciso produzir. A pessoa com que eu produzia já não me entregava um produto de qualidade, a minha parada estava crescendo, eu não podia. E você percebia isso, né? Era claro, perceptível, pô. né? Chegou no final do ano, desse ano de 2019, quando a gente já tinha montado a loja, de a gente, de, de a gente produzir as peças e sem camisas com defeito, pô. E, pô, irmão, a gente que vende o nosso nome, eu tô vendendo RV Size, é o meu nome. É diferente de eu vender a Nike. você se eu vender a Nike, Lacoste, pô, mas eu tô vendendo a Nike. Se eles estão falando mal da Lacoste da Nike, é o meu nome. Então eu tinha pego por isso. Não é querer que alguém usasse alguma parada, pô, mano. Os meninos fizeram uma parada lá, a parada é ruim. Então eu falei, pô, e agora? O que, que eu vou fazer? Aí foi a época que eu comecei a pesquisar Instagram, seguir. Cara, eu sou muito grato. Eu comecei a conhecer, a conhecer donos de outras marcas. E os caras que e começaram a me abraçar. Né? Pô, me abraçaram. Foram portas. Dono da... É o que eu falo de pô, conexão de pessoas. Meu irmão, cara, tem que se conectar a pessoas a todo é momento. Tudo, network é tudo, é tudo. Network é tudo. É tudo. Comecei a conhecer pessoas e foram me dando caminhos. Eu viajei, não tinha dinheiro. Meu carro... Era aquele perrengue, não era? Cara, doideira, irmão. Carro, documento, todo atrasado, no mínimo. Caraca, o carro não tinha ar condicionado. Ai, isso, paralelo a isso, pra, pra explicar tudinho. Tive que vender meu carro pra de fazer a, a, a sociedade, porque eu não tinha dinheiro. Falei, irmão, o que, que eu vou fazer? Vendi meu carro, fiquei com o Celtinho do meu pai andando para baixo, pra cima. E tinha... tendo que fazer os corres das roupas, de pegar irmão, roupa lá, de ali. Eu tive ali. Tinha que viajar, sabe o que, que eu fazia? Eu ia viajar, botava quatro amigos dentro do carro de graça realmente só botava realmente pro moleque. desafiador desafiador e os moleques compravam um barulho comigo eu sou eternamente grato a rapaziada compravam um barulho comigo a gente viajava e voltava com um carro cheio de aí. tecido levava na costureira aquela correria louca e a parada foi acontecendo irmão. e Deus foi abençoando Vai. eu costumo dizer que tipo assim nada acontece sem a permissão de Deus não acontece isso aí e, é fato tá é não acontece e Deus permitiu que certas coisas acontecessem as coisas depois que a sociedade foi desfeita que as coisas começaram a andar por mim, e pelo meu irmão. Falei, pô, irmão, consegui um fornecedor melhor, a minha qualidade, a qualidade do meu produto aumentou, o meu leque ampliou. Eu vendia um tipo de produto, só vendia camisa e, e boné. Eu comecei a vender camisa, boné, bermuda, casaco, comecei a confeccionar é tudo. E a tal da Jesus incidência que eu te falo. Meu irmão, é fantástico Foi coleção, quando eu olhei e falei assim, falei, pô, eu achei que a parada ia dar errado, do nada a parada, puf! Falei, mano, vamos pra dentro. Aí foi o tal de 2019, o melhor ano da minha vida. 2019 não, 20, né? Foi o ano de pandemia. Por mais que tudo estivesse fechado, na internet sempre fui forte. A nossa internet, a partir de Instagram, sempre foi muito forte. É, eu, tava, eu sempre fui desconectado de internet, cara. É, cara. Eu, mas só que eu, o que acontece, né? Sempre fui desconectado, mas é, de alguma forma eu via na internet assim, cara, é um mundo. Irmão, não tem fim. Tiago, agora só o que aconteceu outro dia. Um, um cliente meu, Veio, eu fui fazer um. Na verdade, foi um, uma indicação de um cliente meu que se tornou hoje já um cliente meu novo. Sim. Né? Eu fui fazer o primeiro contato com ele e tal. Ele viu minha foto lá e falou: Cara, tu faz vídeo na internet? Eu falei, pô, faça, eu sou o criador do projeto, vamos avançar e tal. Aí ele falou: Rapaz, tu acredita que um colega meu que fez faculdade comigo, Sim. que mora no Canadá, mandou um vídeo teu pra mim? Nossa. Meu irmão, cara lá no Canadá. Isso é real, mano. O cara mandou um vídeo para ele, ele viu minha foto lá quando eu me conectei com ele pelo WhatsApp. E falou, meu irmão, é você mesmo. Eu falei, sou, pô. Aí comecei a, a expliquei um pouquinho do, do projeto para ele sim. e tal. Ele, pô, meu irmão, me seguiu na hora lá. Falou, rapaz, isso aí é muito bacana, que não sei o quê. E isso, meu irmão, isso é gratificante demais. Muito, e eu percebi que a internet é um, realmente é um... É um ambiente totalmente escalável. Tu vê isso hoje, cara? Tu vê, tipo assim, vou te dar um exemplo. Você hoje atende vir, é, virtualmente também? Sim. Nosso suporte Tem... é virtualmente. É virtual, é virtual né? Virtual. Tem a loja física? Tem a loja física, que por mais que o cliente vá na loja física fazer retirada... Bem provável que antes ele tenha uma experiência, antes virtualmente. através e como do Instagram. é que tá? Vamos lá, como é que tá isso em porcentagem hoje de venda? Tu vende o quê? Mais, mais é. virtualmente 70, ou mais na loja? 70%, 70? Virtual? É, Até as pessoas que vêm na loja elas passam primeiro pelo online. Entendeu? Elas, conhe online, elas né? conhecem a marca através do online. Então, o, o teu, eu vejo lá, eu já, eu já eu, inclusive, eu sigo sim, vocês. Sim. Eu vejo lá que a vitrine. Virtual de vocês, porque também tem a vitrine na loja, que Física, eu já passei, já sim. vi que é nota 10 a vitrine sim. de vocês, bacana. Tem a vitrine virtual, então o Instagram. É né? meu portfólio. O... Não sei se você tem TikTok, eu acho que tem também. Tem. TikTok, então, Todas as de uma certa forma, aquilo ali tem que estar tá também impecável, sim. tem que estar tá arrum... organizado, sim. tem que estar tá arrumado, sim, pra, pra galera quando se conectar ali, falar, opa, é. Rapaz, que é a primeira, primeira bacana. impressão. É a primeira impressão, é a tal sim, da primeira impressão. Exatamente. Ali, rapaz, a gente a todo momento, Thiago. É, a gente não, porque a gente eu já, já tive a oportunidade de a gente falar mais vezes e tal. Mas tem até algumas pessoas da tua equipe aqui, que estão aqui. A gente, é, sem perceber, a gente faz um pré-julgamento no primeiro momento que a gente conhece alguém. É tudo Com certeza isso. eu fiz deles e eles Sim. fizeram de mim. Pensaram, pô, esse cara é muito doido, esse cara não sei o quê. Esse cara, ou... a gente faz isso, isso aí. Isso é, é normal. É... Então, eu trago isso muito também para minha rede social hoje. A galera Sim. que se conecta lá Vamos Avançar, o Rodrigo Curvelo, né? Sim. É... Tem que ter aquela boa impressão de momento. Não é que a, a primeira boa impressão, às vezes, de repente, você tem uma má impressão de uma pessoa no primeiro momento, depois, com o passar do, do tempo, você vai vendo que, pô, aquilo ali, pô, minha, aquela, essa primeira impressão foi mal, mas não tem nada a ver. O cara é completamente diferente. Sim. Mas a, essa primeira impressão, eu acho que é super importante para pra gente que trabalha de uma forma geral com imagem, é, com venda, é com tudo, produto. É pra tudo. Exatamente. Isso, isso é irmão. normal. Isso é. É, é normal. Tiagão, fala pra gente aí. Se você tivesse hoje que lembrar de alguma conquista tua, tá? Sim. Desde que você começou esse teu sonho. Apesar que tá no começo ainda, irmão. Tu Sim. vai avançar muito. É. Pode ter certeza Sim. disso. Eu tô profetizando isso agora. Sim. Tu vai avançar, é demais. Porque eu vejo o brilho no teu olho, mano. Sim. Olha que doideira. Isso é bom. É bom demais. É bom. Qual foi a tua maior conquista, cara? Se você tivesse que colocar, assim, uma conquista aqui, um troféu que de uma conquista, qual que foi a tua maior conquista desde que você começou esse teu sonho? Pode ser coisa material, pode ser coisa cara, não, emocional. Material não, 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 não me não prende, não. Eu acho que o. Acho que a minha maior conquista é poder olhar e, tipo assim, e ver aonde eu estava, olhar para onde eu tô hoje, ver o que eu construí, as pessoas que trabalham comigo. É, o que eu Crescendo fiz. Crescendo junto Exatamente, irmão. Tipo assim, a, a parada mais gratificante para mim que existe, tipo assim, olhar... E poder ver meu irmão é, feliz é... saindo, saindo realizado com o dinheiro dele no bolso. Tendo o meu sobrinho que trabalha comigo também hoje. Eu tenho costureiras, eu tenho pessoas que tem trabalham. Uma, com... Tem uma série tem de um pessoas item. que trabalham. É, e o detalhe irmão. é o seguinte: tu tem a responsabilidade de saber que cada um Sim. depende daquilo que você vai fazer, Isso da é atitude meu... que você vai tomar, para onde tu quer levar o teu negócio. Exatamente. Porque tem pessoas que estão contigo, irmão. Exatamente. Olha a responsa: tem que matar no peito realmente, avançar e fazer bonito. É o que tu tá fazendo. Essa Mas é, é doideira, né? Muito. Porque, na verdade, cara, é... Claro que o financeiro, ele é bacana, sim, porque você vai crescendo sim. e tal, mas essa experiência, eu gosto de falar muito sobre experiências, né? De você saber isso, ser grato a pessoas que estão contigo, você tá vendo que, realmente, as pessoas também estão avançando, você tá sendo, de alguma forma, né? É... Intencional pro crescimento delas, meu irmão, É impagável. É impagável. E sem pagar. Isso não tem preço. Não tem. Essa é a minha te... maior conquista. Isso aí. E cada vez que você vai pensando exatamente assim, é... a vida ela vai te impulsionando para frente. Parabéns, irmão, porque é exatamente assim que a gente tem que trilhar. Sim. Isso não tem preço. É isso que eu falo sobre aqui o Avança Cash. Eu, eu sempre comento o seguinte, cara. Eu vou trazer pessoas aqui é... de segmentos diferentes que fazem coisas diferentes, tá? Vai, vai ter pessoas aqui que nem vai ser relacionada à venda, mas eu acho que tudo tem um pouco de venda. Sim. Mas para poder fixar pra galera o seguinte, que todos têm algo em comum. Né? Todos têm algo em comum. E a gente vai, com o passar aqui das perguntas, vai ver o que, que a gente tem em comum. É, que uma, agora foi uma parada fantástica aqui, que é o você realmente ser grato. Tá? Sim. A gratidão numa pessoa de sucesso é um ponto primordial pra cada vez mais ela escalar... Avançar, Sim. ter sucesso, gratidão, a vida, a gente tem que ser grato. Eu sou grato hoje até pelas adversidades que Deus coloca no meu caminho. Porque cada uma eu sei que é um propósito pra minha armadura ficar mais forte ou avançar. Exatamente. É exatamente assim, irmão. Coisa linda. Cara, você. É... Agora é... parece até que uma sequência, só que eu não tinha nem lido, tá? Olha que doideira. Tu me parece um cara bem centrado, né? Isso aí é, é, é fato. Tu é um cara, assim, jovem ainda. Sim. Só que bem centrado, você é posturado, vamos falar. Vou falar no português de vocês aí, da galera mais Sim. nova. Tu é posturado, tu é um cara centrado, equilibrado, né? Tu já ouviu falar, cara, em pilares, pilares de vida, pilares da nossa vida? Eu vejo que você se conecta muito aos livros lá, que eu, eu curto a tua, a tua rede Sim. social. Comecei agora há pouco tempo. da leitura a influência. Né? É por outra influência, parada né? muito forte: o poder da influência das pessoas que, que você escolhe para estar do seu Sim. lado. Isso fez muita diferença. Muita diferença, né? né? Muita. E eu tenho vivido isso durante há pouco, pouco tempo. Pouco tempo. Comecei a me conectar com pessoas que tinham um propósito. Percebi que tinha um propósito de vida parecido com o meu. E acabou que a gente se uniu. A gente tem até um grupo no WhatsApp, startup. Que são bah. pessoas de vários o segmentos nome é startup. startup. Show de bola. Pessoas de vários segmentos diferentes, vários tipos de comércio. E a gente se ajuda. E isso fez total diferença, irmão. Porque eu achava que era uma parada bem distante. eu vi os caras, Pô, os caras que faziam livros. Fala, pô, mano, um cara, cara que é atleta que... dali, pô, outro irmão, cara que faz isso. Isso, isso, cara que... isso, é, isso é muito Aí tu, distante. pô, mas não tem nada a ver do meu segmento, meu Porra, irmão. Eu não vou acordar 6 horas da é, manhã pra... pra ler livro, eu não sei. vou fazer isso. Só que aí você começa a ver isso na pele de pessoas perto. E isso começa opa, dá pra mim, irmão. Sim. Eu também quero. E isso fez toda a diferença. Irmão. Cara, e pior que faz mesmo, irmão. Mano. Tu foi lá em casa, naquele Sim. Quando a gente foi bater aquele, aquele bate-papo e tal. Com certeza ali tu já falou: rapaz, olha só o cara. Ele lê. Sim ele tá focado no espiritual, que ele já falou de Deus comigo várias Exatamente. vezes, que eu falei que tipo de Deus várias Sim. vezes, porque realmente, cara, o que que acontece? Quem realmente vive alguma experiência com Deus, Sim. sabe do que eu tô falando? Que é fantástica a você tá maluco. Então, a gente se conectou rápido ali. Sim. Por cara, ali eu também a gente começou a falar de livro, tu também. Aí eu sei que tu faz, para tu ver, ó, como é que a rede social é uma coisa fantástica. Eu sei que você faz crossfit, não faz? Faz. Então, faz crossfit, então ele tá, tu tá aliado com a tua saúde física. Sim. Isso é bem importante. Tu tá treinando o teu espírito, que você tá conectado com Deus sempre, a todo momento. Sempre. Nunca Ó, deixei. Eu, indiretamente, já tô falando pra vocês os pilares, tá? Tu tá treinando o teu corpo, tu tá treinando o teu espírito, Quer é se conectando com Deus. Sim. Galera, não adianta. Os pilares têm que estar equilibrados pra poder avançar. E, e se conectar com Deus é muito mais do que só estar dentro de uma... Sim. De um dentro, dentro do ambiente. Sim. É exatamente Tem isso. Tem que estar tá no ambiente, mas... Sim. Então, a minha esposa até falava muito é. para mim, porque eu assim, cara, é... rapaz, eu sempre me conectava a Deus, mas de uma forma fria. Sim. O que que é isso? Eu dizia isso para ela, não, cara, eu não preciso estar numa igreja lá para me conectar a Deus. Sim. Eu me conecto aqui do meu quarto. Sim. Eu concordo, sim. Eu concordo, tá? Eu, beleza. Só que ela me mostrava o diferente, que hoje eu falo assim, rapaz, tu tinha razão. Sabe por quê? Quando tu tá lá no teu CrossFit, se você tiver sozinho fazendo, não. é. Vai ser uma energia, não vai? Lá é o... E se você tiver... Pô, mano, quando eu é... fui pra igreja, tem duas mil pessoas lá. Sim. Louvando a Deus. Sim. Clamando, um clamando o Espírito Santo. É um ambiente favorável pra quê? Sim. O Espírito Santo entrar em você. É. Faz toda a diferença. Faz toda a diferença. Sim. É o teu meio. Sim. É o teu meio. Então, vamos lá. Pilar espiritual, você tá top? Pilar por mais da... que eu vou ser sincero pra você. Por mais que eu não esteja congregando em, em nenhuma... Nenhuma igreja. Tu não tá em nenhuma igreja. igreja... De... Nenhuma Sim. denominação. Exatamente. Mas você se conecta Mas a Deus. Sempre. Nunca deixei. Exatamente Nunca. isso. Teu pilar espiritual tá bacana. É isso que eu falo, galera. Ó, pilar espiritual do Thiagão. Sim. Alinhado. Pilar da saúde. Sim. Tanto física como mental. Show de bola. Sim. Tu tá Cons... treinando. Controle Cons... emocional é fundamental para crescer. Sim, irmão. Disciplina. Agora, vamos lá. Como é que tá tua família, irmão? Conta um pouquinho pra gente. Tá alinhada nesse um propósito, momento. tá? O pilar tá Foi, alinhado? é. Eu me casei durante... Tem... Fez um ano agora, durante... Então, tá vai cercando... ser um... Recém-casado. um recém-casado. Recém-casado. Tô feliz demais. Show de bola. E tem cinco meses que eu fui agraciado com a dádiva de ser Porra, pai. Pô, olha só. Um minha... Parabéns, molecão, obrigado, parabéns. Mano, Vai ser um meninão, né? Menino eu vi não, na rede vi. social lá. Ah, Então, isso aí, cara, é mega importante, ó. Fez toda a diferença tá... na minha vida agora. E a tua esposa tá conectada contigo demais, no propósito demais, também de avançar, demais, né? Irmã. Cuida de mim como, como minha mãe cuidava. Isso, cara, é primordial pro teu Sim, sucesso hoje. Muito. Pode ter certeza, tá? Com certeza. Eu vou dizer que é hoje. 70%. Vou, vou arriscar, mas pode Sim. ser mais, tá? É 70% do teu Sim. sucesso hoje. E é a tua família? Sim. Porque eu tenho certeza que ela que te motiva, ainda mais agora que Sim. vai vir o um meninão, te motiva cada vez mais você se entregar um pouco Sim. mais pra esse projeto. Sim. Irmão, você é fantástico. Muito. Espiritual ok, saúde, física e mental ok, familiar ok. Mais do que nunca, família. E agora o seguinte, é o que tá ok, que é a reverse. Exatamente. Avançando. Avançando. O profissional, o trabalho tá como? Pô, coisa linda. Ok. Vários projetos. Tá avançando. Tem até pro... uma novidade, não tem? Tem uma novidade pra rapaziada aí. Tem uma novidade, Eu sei que tem, a Deus. eu sei que você falou que tá voando no virtual. Tô voando no virtual. Tá voando na venda lá na internet. Exatamente. Tem a tua loja física que é em São Pedro da Aldeia, né? São Pedro né? da Aldeia. São Pedro da Aldeia, beleza. É onde tudo começou. É onde tudo e começou. E agora tu tá indo para, como é que tá, como é que isso aí? Eu fiquei sabendo que tem uma novidade aí, é... conta pra galera aí. Falei. Aí. A gente sempre fez muito sucesso, graças a Deus, a gente em Cabo Frio, foi um lugar que sempre abaçou bastante a gente, a gente tem muito cliente de Cabo Frio. E eu sempre tive essa vontade de ter um espaço em Cabo Frio. E Deus Colocou essa vontade no meu coração, eu falei, irmão, uma hora isso vai rolar. E quando ele coloca alguma coisa. E, irmão, e se andar? Né? E não sai, sai, né, irmão? Não, não sai. sai. E quando é para tirar também, eu vou, te, eu gosto de dizer o seguinte: é, quando é um projeto bom, Deus fica todo momento sussurrando. Vai, vai. Vai, meu filho, vai. E quando vai é chegar, ruim, olha. sabe o que ele faz? Deus, é tão maravilhoso. Ele não fala assim, ó, para. Não. Ele faz eu esquecer. Sim. E eu nunca esqueci. Irmãos, então é porque realmente é um propósito que você... E as pessoas avançar. iam falando pra mim... De você ter e você tem isso aí, cara. E cada vez que falavam, eu tinha mais certeza de, de que ia acontecer. E agora, a gente acabou de fechar um espaço em Cabo Frio. A gente tá pra poder inaugurar no um próximo show mês. Show de bola, hein? Tá ficando coisa linda. Eu tô me dedicando bastante, a gente vai fazer um espaço bem legal pra rapaziada. Ainda não tem data, né? Quando, ainda quando eu tiver a data uma... certa, é, a gente vai divulgar aqui mais no Cash, sei lá. Eu tenho mais ou menos uma noção, mas não tenho nada fixado ainda. Porque eu quero preparar algo bem maneiro. A gente vai lançar uma coleção nova. A gente vai lançar um drop novo para inauguração da loja. Tá chegando outras marcas também para começar a trabalhar com a gente, porque dentro da nossa loja a gente vende a nossa marca, mas paralelo a isso a gente vende outras marcas também do segmento streetwear nacional, todas marcas 100% originais. Na verdade do mesmo segmento teu, né? É. Mesmo mesmo estilo de é roupa. É, parecido. Algo parecido, mas para todos os tipos de gosto. para quem gosta de streetwear mais casual, algo mais formal, mais básico. Vamos supor, eu sou um cara mais básico. Assim, sou sim. basicão, eu gosto de coisa mais básica. Tem para você também. Tem também tem lá tem a básico, todo né? Mundo. Pra quem gosta da linha de lean, pra quem gosta é, da linha. É, eu gosto mais de, da linha, né? Isso é mole. A gente e tem também esse, esse. Eu vejo, rapaz, quem, Oversize, quem usa né? muito essa, essa roupa aí é o meu cunhado, né? Caião. É, o Caião, isso aí. Mandar um abraço né? pra ele. Ele é o cara. Tamo <laughs> junto, molecão. <laughs> Se liga. Aí tem esse, esse estilo mais largão, oh, né, rapaz? Sim. É o nosso. E eu forte. vejo uma galera hoje usando isso aí aqui em São Pedro Aldeia, cara. É. Na região, de uma forma geral, né? Sim. É o nosso forte. A, é a, a identidade da nossa. Até marca. calça também mais larga. Vejo lá com bolso do lado, Sim. né? Aquela calça. Sim. Tem um nome que se dá. Fugiu é a calça oversize. É, é. Não, tem um, tem um. Calça é, Car cal cargo. Calça cargo. cargo, calça é, cargo. Isso aí. Cargo. Calça cargo. É, a gente vende bastante lá na loja também. É o nosso carro forte da nossa marca também. A gente confecciona essas peças da nossa. Trabalha marca. Trabalha com acessório também, Thiago? Acessórios em geral. A gente trabalha com acessórios em prata e ouro, banhado a ouro, na nossa loja também, do nosso parceiro lá, do Alisson, da Prata e Mar. Show que de bola. Ele a gente. E aqui de São Pedro do também? De Cabo Frio. Cabo gigante Frio. É bom pra você também trazer pra cá, que é um cara, Show ó, de bola. Qual o nome? Alienado. Alisson. Alisson, tamo junto, gigante, hein. Gigante, irmão. Já vai ficar o é. convite aí, ó. O cara é, Futuro ó, próximo que vai estar sentado aqui contando um pouco da sua história também. Foi uma... Mas tem história também? O quê? Com ele? É, não, ele tem, tem história de vida? Tem... Como é que é? Começou? Foi Todo cara. mundo tem, Todo meu mundo irmão. Tem. Só Todo baixo. mundo que tem sucesso hoje, independente do que faz, tem uma história para contar para vocês. Irmão. Vocês têm que fazer a história de vocês. Sim. É isso que eu falo, meu irmão. Rodrigo Curvelo começou um negocinho, o Tiagão começou, o outro. Cara, e, ó, figuras hoje ilustres e, aí e começaram de alguma história. Né? Se conecte. Sim. É. Isso cara, vou te falar. A diferença, isso faz. Cara. Isso faz toda a diferença. Foi uma pessoa que eu me conectei e, pô, tem um papel muito importante na minha vida, nesse meu crescimento agora. Porque sempre, cara, eu, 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 costumo, eu costumo te falar assim, é... Sempre alguém sabe algo que você ainda não sabe. E vice-versa. Ou alguém tem algum acesso que você ainda não teve. Sim. E pode te mostrar algo diferente. Exato. Isso aí, cara, é fundamental, realmente, você sempre estar tá se conectando a pessoas sim. que estão... Nesse propósito aí. Sim. Isso é muito importante. Cara, um desafio que foi... De deu, já deu vontade de você largar tudo ah, nesse trajeto? Milhares de vezes. Deu, cara. né, cara? Milhares de vezes. Conta um aí pra gente aí que foi brabo. Que esse aí tu falou, eu não vou aguentar, eu vou largar. Esse eu vou ter que voltar a trabalhar cara, pra alguém porque eu não vou conseguir segurar. Foi na, na pandemia. Na quando pandemia, eu vivi, né? Eu falei, Sim, lá ou... Irmão, e agora? O que, que eu faço? Ali foi que eu falei, irmão... Vou largar. Eu não larguei, vou ser sincero pra você, não larguei porque tinha alguém ali por mim, meu irmão. Falou, irmão, embora". E eu fui para dentro. Porque na, naquela hora ali eu falei, pô, irmão, pra que que eu vou fazer isso? Eu posso ganhar um dinheiro. Achava eu, pô, posso fazer um dinheirinho, tenho roupa aqui, jogo na mala do meu carro, como eu sempre fiz, vou fazer dinheiro, não tenho responsabilidade de pagar aluguel de nada e vou continuar. Só que a minha irmão não, mano, a gente vai conseguir, vambora. Ali foi meu maior desafio. E tu Aí, rompeu, né, irmão? Eu rompi. E desde que eu rompi ali, as adversidades foram vindo, como. Sempre vai vir. E eu falei, irmão, vou bater no peito. Às vezes eu não bate a conta, a gente vai de novo. Mas não bate a conta, a gente vai de novo. Cara, mas olha é só, constância, irmão. nunca vai bater a conta. É complicado. Pode gravar isso aí, sabe por quê? Porque a gente que quer sempre algo maior, sim a conta nunca vai fechar. É complicado. Cara, escreve isso que eu tô te falando. Tu vai subir um nível. Depois que tu estiver lá naquele nível ali, tu vai falar assim, Ih, meu irmão, é quero lá? subir ali. É. Então a conta nunca vai fechar. A gente que empreende, a gente que mexe com Só que com quando, a, quando não fechava era o sentido negativo mesmo. A parada, irmão, acho que vai dar ruim. Eu falei, oh, vamos segurar. Mas sempre dava algum, algum bom, não era? dava? Dava. Vinha, aí vinha, no final... Aí você... Vinha alguma solução, é, não vem? Vinha, Caraca, vem, vinha, né, meu irmão? Vem, vem. Deus. Vem, Deus. <laughs> é exatamente. Aí a parada... Que, cara, se não se conectar, não é. entende isso, meu irmão. Só que... E é ele. É ele. É ele. A todo momento é ele, sempre meu irmão. Foi ele. O cara, sempre foi, sempre ele. foi ele. Sempre foi e ele. Sempre foi ele. Eu sou a prova viva disso várias vezes, por experiências próprias com ele. Durante esse tempo de pandemia, eu tava firme na igreja e passei por várias experiências que, pô, irmão. Surreal, né? É surreal, irmão. Só quem viveu, eu vivi, então eu sei que eu. Que eu... É surreal a misericórdia de Deus com a gente. Poxa, tá doido. A gente tem é que realmente, surreal. meu irmão. Eu sou eternamente su grato. Surreal, surreal. Mano. Vamos lá, vamos. Vamos lá, que tem muita pergunta ainda, meu irmão. Tiagão, vamos lá. Diga. É, rapaz, falou sobre paternidade, né? Sim. Vai ser pai pela primeira vez. Pela primeira vez. Do molecão lá. Sim. Tá com quantos meses a tua, tua esposa? Tem cinco e pouquinho, vai fazer vai, seis meses. Vai nascer, então lá pra meio do julho, mês, né? Julho, meio do lá, ano, quer dizer, perdão. Em julho. Em julho, vai nascer no freio. Vamos lá. É... Isso aí, cara, de uma certa forma, como é que você... É ver essa, essa, essa paternidade, assim, é, ela tá te impulsionando cada vez mais de você querer avançar? Ou ela, de uma certa forma, por você hoje ter mais uma responsabilidade que vai ser teu moleque aí, tu acha que isso pode te travar, cara? Te bloquear? De uma certa forma, te causar alguma insegurança e um medo de você... Não, pelo contrário. Pelo contrário, Foi né? É uma maior impulsão. É um motivo a mais para eu poder fazer o que eu tenho que fazer todos os dias. Então, quando eu penso em não fazer alguma coisa, eu olho pro lado opa. Tem mais alguém por mim. E eu quero dar uma Eu vou te falar, irmão. Tu já pensa isso sem você ter conhecido o teu moleque, teu Porra. filho, tá? E todo mundo me fala isso, assim, irmão. Você só vai saber o que é. Não, não dá para pra te explicar. Eu colo, tenho gente. dois filhos hoje. Sim. Eu tenho um rapaz que vai fazer 20, né? Inclusive semana que vem. Inclusive representante comercial já Sim, trabalha comigo. Eu e eu tenho a gurizinha, a Louise, Espoleta, doideira. Sim. Ela tem 7 anos. Então, irmão, é um amor incondicional. Eu tô louco para sentir isso. É tipo assim, cara, vou te dar um exemplo. É você viver pelos teus filhos, entendeu? Sim. É... Eu prezo muito, assim, hoje, uma coisa. É... Principalmente com meu filho que já tá né, com caráter formado, né? É de que ele entenda que por mais, assim, ajuda minha que ele vai ter, né? Principalmente nessa parte financeira que ele tem a responsabilidade de criar a história dele, Sim. de avançar através dos méritos dele. Sim. E hoje eu oriento ele todo dia com relação a isso. Tiago tem o pai aqui do lado que toda vez orienta, que fala, cara, não vai por esse caminho porque eu já passei por esse caminho, não foi bacana. Tô sempre orientando. Ele tá vendo meu sucesso, a gente tá né naquela conexão ali e de uma certa forma é, dele saber que ele tem a responsabilidade de fazer o futuro dele. Ele tem, ele precisa buscar o futuro dele independente do meu futuro que eu estou criando, que eu já criei. Sim. Entendeu? Eu digo assim, é... cara, eu claro que eu vou sempre ajudar meus filhos, mas eu vou sempre, num certo momento, soltar a mão deles para eles poderem voar sozinhos, entendeu? Isso É importante. É, ori... eu oriento, o voo, mas Sim. eu solto para eles voarem sozinhos porque tem que ser assim, cara, para poder Criar realmente uma casca mais forte para poder lidar com as adversidades do mundo. não são poucas, né, cara? Sim. É muita diversidade, irmão. Muita. Que eles vão ter, que eles vão passar, que a gente passa Sim. e a todo momento. E quanto mais eu vou, né, orientando e largando eles pro mundo de uma certa forma, até minha pequenininha também, eu já vou soltando Sim. de uma certa forma. Eles vão, um, vão absorvendo isso aí e vão carregando pra vida. Isso aí é um, é um pilar que eu, que eu carrego com meus filhos aí. Eu acho que é essencial. Sim. Entendeu? Cara, é. Fala pra galera um conselho valioso aí, que você aprendeu ao longo da tua jornada empreendendo, né? O é... que você que se, que que se aprendeu, assim, na, na tua jornada que foi, foi uma coisa que tu vai carregar pra tua vida, cara? Nessa jornada tô totalmente aguerrida que é você empreender, né, cara? Você realmente ter sucesso nessa parte de você criar algo. Principalmente você que criou uma... Cara, tem, é muito concorrido, sim. né, irmão? Isso aí... Pô, irmão. Isso que eu fiz foi loucura. Foi loucura, mano. Porque você vender algo que você cria, é diferente de você vender algo que já existe. Pô, vou vender Coca-Cola. Todo mundo sabe que Coca-Cola é bom. Sim. Mas como é que você vai vender uma água que você criou? Como é que a pessoa vai saber que? Como é que você vai ser concorrente de um produto que já? Como é que você é concorrente da Lacoste? Como é que você é concorrente da Nike? Sim. É difícil. Então, acho que é a... a... o que um conselho que eu daria, cara. Acho que a gente tem que acreditar. Se você não acreditar em você mesmo, irmão, ninguém vai acreditar. E por várias vezes eu já me peguei desacreditado, e isso é uma parada que é muito importante. Eu, sou muito, eu falo sempre de gratidão, porque é uma parada que para mim quer dizer tudo, é tudo, gratidão é tudo. Eu sou grato às pessoas que por muitas das vezes eu cheguei em casa desanimado, e recebi certo tipo de mensagem que, pô, falei, pô irmão, a pessoa tá acreditando mais em mim do que eu. E eu comecei a colocar isso em prática, eu falei, pô irmão. Como é que o cara que tá lá, que nem sabe do que eu tô passando, tá acreditando no mais do que em mim, do que eu? Falei, pô, irmão, eu tenho que acreditar na parada. E eu comecei a pregar isso, comecei a colocar isso em prática. Falei, pô, irmão, eu acredito no meu produto, eu acredito no, na minha história. Então, eu fui firme e fui pra dentro, cara. Eu acho que o primeiro momento é isso, né, cara? É, é você parada acreditar clichê. em você, meu irmão. Só que é muito clichê. Você fala pra um cara, pô, irmão, acredita. Mas você fala falar pra um cara, acredita, é a parada dando errado? Sim. Ou, às vezes, tava, não tava dando do jeito que ele queria, ele tem outros tipos de, de expectativas e a parada não tava acontecendo do jeito, só que existe um tempo para todas as coisas. Sim. Não é não é né, do jeito que a gente quer. Tem um tempo, tem um ciclo. Nós somos muito imediatistas, né, cara? É, eu gente, sempre, fui, quer... sempre fui, sempre fui impor... ansiosa né? muito, pô. Eu que eu na, na durante a pandemia eu tive crise de ansiedade. Acordava 4 horas da manhã e não conseguia dormir, pô. Ficava acelerado em casa, o coração acelerado, achando que ia morrer. Ai, e, pô, Que, irmão, doideira. que doideira. Doideira. Porque eu queria que a parada acontecesse. Eu falei, irmão, e agora? Como é que vai ser? Só que eu comecei quando você a... quando você planta uma semente lá, né, cara? Ela não vai dar folhinha e depois dar um fruto processo. de uma tem um processo, tem. meu irmão. Primeiro você cava, você planta você e rega. de repente é e de repente nem vai ser essa semente que vai ser a semente da tua vida. Sim, pô. Às vezes aquilo ali é só um momento para você aprender algo Sim. e para um propósito maior Exato. lá na frente que você não vai nem entender. Exato. Tu vai falar, cara, porque Deus ele faz coisas assim que você aí não entende, né? Exatamente. É sobrenaturais. Exato. Exato. Então, é, é... meu irmão, tem muita gente que tem. Tem sonhos hoje que vai estar tá ouvindo a gente aqui. Tem que acreditar primeiramente no nosso sonho. Sim. Até porque, Thiago, eu, eu penso o seguinte, cara, é. Passar pela vida por passar, cara. Pô, é medíocre é isso. É. Medíocre. Tem que deixar viu? algo. Tem que deixar, um tem, que é deixar, tem que deixar um legado. Tem que deixar um legado, tem que deixar um aprendizado. Você tem que criar realmente uma. algo. algo que vai fazer com que as pessoas elas lembrem de você, né? Sim. Isso aí não tem preço. E essa é a minha meta de vida. Isso não tem preço. Como é que você leva, cara? Já fugindo para uma outra pergunta que essa aqui nem tá aqui escrita aqui. Essa aí veio da minha cabeça. Como é que você leva? Como é que você leva assim o senti no sentido de, de você crescer e também a galera que tá contigo lá do começo lá, a equipe. Você tem uma equipe por detrás Sim. de você é. e crescer, né, cara, junto assim. E isso... Porque eu digo assim, cara, o, o empresário hoje empreendedor que ele é individualista, ele, só, ele criou algo, né? Uma, criou aquela engrenagem, aquele, aquele determinado produto ou serviço. E ele acha que daqui a dois, três anos ele vai estar tá botando muito dinheiro no bolso. E a galera que está com ele lá não tá crescendo na mesma cara. proporção, cara, ele vai, uma hora ele é, vai tropeçar. Isso é fora de to todo. Você tem hoje na, na tua loja, você é fora da. é fora do, do. De quem tem. De quem realmente tem sucesso, cara. Sim. Tu tem hoje na tua loja, eu não sei, isso aí eu vou chutar aqui agora, tá? Ninguém me falou isso. Mas você tem hoje na tua loja, assim, algum plano de carreira, alguma coisa assim que, que a galera... Avançou. Porque eu acho que, o, que a pessoa, o ser humano, Sim. o profissional, ele tem que viver muito de expectativa. Sim. Eu sempre fui um cara de expectativa. Se eu só tava em algum ambiente que eu sabia que, ah, tu vai chegar até ali depois não vai passar... Eu digo assim, o cara começa lá como vendedor. Como é que é o esquema lá? Tu começa como vendedor. Lá na minha loja? É, na tua loja. Tem vendedor, tem gerente, é o teu irmão, né? Deve tomar conta. É irmão, é o. Tu tá indo pra segunda loja Tô indo agora. Pra segunda loja. E aí, cara, tu vai ter que colocar pessoas que não vai ter. O teu irmão tem, tem como não, se desdobrar. Com certeza. Tem um outro funcionário. Exatamente. A gente tá... Tu já pensa nisso, com cara? Certeza. Tu já pensa nessa. Tudo isso já tá. Já tá esquematizado, a gente já tá alinhando tudo isso certinho. E... porque é bacana, cara. Porque não. a pessoa, quando... até pra, a partir do momento que você entrevistar uma pessoa lá e falar, ó, aqui a gente tem condições de você começar aqui. Não. Isso é bem, isso é... eu deixo bem claro para a rapaziada que trabalha cara, comigo. Tem cara, tem que ser assim. Não, qualquer eu, negócio é... pequenininho Muito que eu, seja, eu, eu... dá para você é. falar, ó, tu começar aqui. tu fizer direitinho, tu vai estar tá aqui. É. E, e os tu fazendo esse trabalho comigo, vai... ele, eles têm expectativa. Eles tem perspectiva. Eles sabem que não, eles não vão entrar lá com aquilo e vai morrer com aquilo, não. Eles sabem eu sou muito grato pra eles. Sabem, os meninos lá, pô, a gente, final de ano, a gente trabalhou igual louco. E, e eu sou grato em relação a isso. Eu sempre falo para eles, cara, eu tenho grandes planos. Grandes, grandes. Vocês querem estar comigo nesse, nesses meus sonhos, nesses meus planos? Querem. Então vambora, pô. Tem muito para mim, tem muito para vocês, tem muito. Tem muita coisa pra gente aí. Vambora. Entendeu? E uma parada que é bacana que eu vejo de você, cara, eu sou difícil de. de Sim. De errar. É que eu vejo brilho em teus olhos quando você vê que as pessoas também vão avançar junto, pô, irmão. Eu, eu te falar, eu não tô falando isso para poder. Não, eu sei, eu tô ligado, já, eu já percebeu? Percebeu? Eu sou, é, eu sou muito, feio, eu sou muito grato e eu, eu gosto muito disso. Tipo assim, tô crescendo e tem a galera crescendo comigo, irmão. Pô, meu fotógrafo tá aqui comigo, você é maluco. A gente começou. Isso já trabal... se viu grandão, mano. Grandão? É muito. Grandão, que eu digo assim, é de você, cara, ter 30, 40, 50 lojas. Claro, pô, com certeza. Essa é a minha meta de vida. E todo mundo comigo. E todo Subindo. mundo. junto. embora, né? pô. Vambora, embora, pô. Vambora, pô. Bora. Foguete no tem O meu fotógrafo é. tá comigo aqui, cara. A gente começou junto em 2020, eu acho. Ele comprou a câmera, comprei o sonho dele, ele comprou a minha ideia, não tinha dinheiro para ter fotógrafo, não tinha. Ele foi te ajudando, né? Foi me ajudando e hoje em dia a gente tá gigante. Tá gigante, a gente tá voando. Você ajuda, né? é, Exatamente. Hoje em dia ele trabalha com, com isso. Pô, tá voando e vamos e eu, eu fico vejo muito lá, eu vejo lá que as tuas fotos são bacanas, teus, tá teus vídeos. Edição dos teus vídeos. Monstro, Peterson, é absurdo, entendeu? Isso é muito foda. Isso é bacana. Meu irmão, isso aí é. Isso aí eu já percebi, isso é perceptível. Essa conexão Sim, contigo, contigo já Sim. continua sendo esse cara aí, porque. Vai avançar, mano. embora Vai voar. Tem muito. Teve alguma história, cara, engraçada ou inusitada com algum fornecedor deu, cliente, que tu lembra hoje? Assim, uma história engraçada. Algum cliente, alguma, alguma coisa que deu errado, alguma coisa que deu muito certo, que não era para dar certo. Alguma história que tu lembra assim que foi engraçada, meu irmão. Caiu o teto da loja. Choveu, entrou água de tudo. Ou alguma história boa. Cara. Tem alguma, ah, né? Várias? <laughs> gente. Pô, já passei por várias <laughs> situações. Eu já me peguei durante um tempo, tipo assim, querendo fechar com algumas, alguns influenciadores. E sempre tomei. Você sempre muita... foi desse mundo da internet, cara? Sempre, sempre focado? Porque sempre, eu vejo tuas rede social que tem alguns, muitos seguidores lá. Sem, porra, é... eu nunca fui dessas paradas, Sem, mano. É que... Pô, eu, gosto. Ah, eu sei, eu tô ligado, eu já, já vi lá. Essa parada dá certo, né? Com de influenciadores, né? Cara. Eu vou colar com alguns aí, mano É, mano, mas tem que tomar cuidado. Já me fez é, muito, tem, muito. tem. Pô, mano, eu já viajei pro Rio, gastei dinheiro com Tem com muito uns... aproveitador também, não né, que é mano? Que isso, pô, já passei muita raiva. Hoje em dia eu sou até meio. Eu sei, mas tu aprendeu algo? Sim, não. Tudo aprendizado, mesmo raiva, cara. Dá Ó, eu já, já, já voltei pra casa puto. Cuspindo marimbondo de sair daqui e parar na Barra da Tijuca. E o cara, irmão, vou te esperar aqui, tô aqui te esperando. E, pô, o cara era um cara que tava voando no, no, nas redes sociais. E o cara não apareceu? Irmão, deixa na portaria aí fazendo um favor. Caralho, o cara nem você, te atendeu, irmão o, irmão. Deixa na portaria, irmão. o cara nem te atendeu? Ah, mas tu vai chegar nele qualquer dia, daqui a um oh, tempo. Não, irmão, é que ele Relaxa. siga o caminho dele, eu tô seguindo meu. Mas eu vou te falar, na hora, ó, cara. Eu sei. Gastei. Aí, o você, aí você tem que ter um controle emocional apurado, Pô, não tá então. tá maluco. Tive que respirar. E sabe qual foi o pior? Eu levei uma galera comigo, porque, tipo assim, é uma rapaziada que a galera Caramba, de ar, admirava. Rapaz. Falei, bom, a gente vai lá conhecer o cara. E é isso. E o cara me mandou mensagem, irmão. Eu mandei mensagem pra ele. Aquela clássica. Segue. Sério? Sério? Segue. Curte 10 fotos, aí você fala, opa, ele quer alguma coisa. Eu vou. Aí manda mensagem, pô, que é isso? Com certeza, de recebo. Eu falei, vambora, pô. Marquei, ó. Vamos separar essa roupa aqui, várias roupas, pô porra. porra, tu criou aquela expectativa foi, e tal. Mano. Chegou lá, cara. Pode deixar na portaria, irmão, fazendo um favor. Por Caralho, Deus. O cara não e foi mais recebeu. de uma vez, irmão. E no Rio, isso? No Rio, na tu barra saiu da espera... Pô, pra lá. Né? E, pô, foi mais de uma vez, pô. Jogadores de futebol. Mas também já tive experiências bacanas. Conheci pessoas que, pô, graças a Deus, o meu trabalho. A minha marca me proporcionou conhecer. Conheci jogadores de futebol, fiz amizade com jogadores de futebol. tenho Conheci o Gilberto, que hoje em dia joga na. Lateral esquerdo? Lateral esquerdo, que tá no Bahia. Jogou, jogou no Sobre Cruzeiro, Filipe, jogou no Flamengo, no Vasco. No jogou, Fluminense. Até no... jogou até no Vasco. Pô, o cara me recebeu, fui na casa dele. O cara tava fazendo um tratamento de fisioterapia, me recebeu, subi na casa dele. Conheci o Bernardo, que jogou no Vasco, que virou. Sem baixina, né, né? jogava muito. Ponta direita, né? Isso, a gente se segue. Agora não pessoal... tem mais negócio de ponta direita, mas ponto direito, né? O, Lu, o Luiz Henrique, agora que tá no Botafogo, a maior venda do Campeonato Brasileiro. Sim. Pô, sim. botei o cara dentro do Celta do meu pai, irmão. Fui buscar ele no CT do Fluminense, pô. Maneiro, né? Pô, eu conto isso pra geral falei, irmão, botei um negão de dois <laughs> metros dentro de um Celta, sem assim, ar-condicionado. O cara é muito doido, entrou né? dentro do meu carro. E detalhe é o seguinte: aquela galera que vê esses caras na... por detrás da, das câmeras sim. e tal. Os caras são normal, meu Porra, irmão. Os caras é tudo normal, Pô, meu irmão. Pô, só que imagina pra mim: que o seu tricolor roxo, eu né? e meu irmão. Falei, qual é, mano? Tu é tricolor roxo, né? Porra, perdeu com o meu mengão, meu irmão. parte. não pode seguir ganha <laughs> Pô, irmão, eu entrei no CT do Fluminense e eu falei, irmão, que doideira. Botei o cara dentro do meu carro, o cara me deu uma camisa. Fiz amizade. A gente se, é, se segue em rede, rede social, é pessoal. Ele me segue, eu sigo ele. Responde direto. Pô, é uma parada que, tipo assim, é o que minha marca me proporcionou: conhecer pessoas. Onde maneiro, né? Isso é muito maneiro, irmão. Muito Fora outras pessoas E foi conhecidas. através da internet, né, cara? Internet. Cara, eu falo, a internet é um... A internet é doideira Não de mundo sem fronteira. Né? Não tem limites aí mesmo. Não cara, hoje me, é, acontece toda hora comigo, né? Porque eu comecei tem pouco tempo cinco Sim. meses esse projeto aí, vamos avançar. Sim. Tem uma galera se conectando já a mim assim de uma forma tão intensa. Cara, vou te falar, é doideira. Mano, é muito maneiro. Não, é gratificante demais, pô. Muito. Todo dia eu já acordo com a vontade, com o tesão de fazer mais e gravar vídeo. fazer. Meu irmão? Foi, isso é muito maneiro. Cara, é maneiro muito demais, bom. cara. E cada hora vai se conectando com uma pessoa. Isso aqui pra mim, cara, é muito maneiro, cara. Você já chegou Eu fico esperando a... pra fazer tudo isso aqui. A chegar em algum lugar e alguém te reconhecer que você e, não conhecia. Rapaz, direto. vou te contar uma é vai mal. rir, agora. Essa tu vai rir. Diga. Essa tu vai rir. 15 dias que eu tinha criado isso aí. Uh -huh. Acho que eu não tinha nem 100 seguidores. Olha que doideira. Uh -huh. Eu fui lá pra São Paulo que a gente foi passar. Eu fui com a família passar um. Foi, acho que foi 7 dias. Uma semana no. Campo de Jordão. Porra, que... lá é maneiro. Conhece lá? Aham. Uh -huh. Meu irmão lá é top. Sim. Aí fui num parque lá, Tarundu, que é o uhum. nome do parque. Se eu não me engano, é Tarundu. Sim. Quando eu tô passando pela roleta lá no do parque, no, logo na entrada, uhum. o cara olhou pra mim. Olha que doideira, cara. Tinha nem 100 seguidores, 50 seguidores, sei lá. Tinha conversado, tinha 15 dias. O cara olhou pra mim e falou assim: Cara, tu faz bagulho de vendo, de vídeo motivacional, não faz? Aí eu, pô, irmão, eu, eu sem graça, né? Falei: Cara, faço, mas eu comecei Sim. ontem, né? Sim. Rapaz, eu já vi teu vídeo, rapaz. Pô, mano. Então, eu vi que tá passando pra mim aqui. Olha como é que doideira, cara. Como é que é doideira. Aquilo ali, de uma certa forma, eu falei assim: rapaz, maneira, pa maneira parada. É, né? Maneira parada. Irmão, e tipo assim, ó, o que eu, que eu costumo falar é o seguinte: eu já passei algumas adversidades na minha vida, mas eu sei que hoje eu tenho entendimento. Na hora, no calor da emoção lá, eu não tinha o entendimento que eu tenho hoje. É normal isso, galera. Você que vai estar tá passando adversidade agora, controle emocional apurado, absorve, mata no peito, que sair. Faz toda a diferença. Hein? Faz toda a diferença. É um processo que você vai passar aqui pra lá na frente contar a história. Uma história toda de sucesso e Aconteceu comigo várias vezes. Só que eu digo o seguinte, cara. É... tô começando esse projeto agora, tem pouco tempo. O Avança Cash aí, pô, a gente tá aqui, é o terceiro episódio. Sim. Isso aqui não vai parar, Tiagão. Tem muito potencial aqui. Irmão, deixa eu te falar, isso aqui a gente vai escalar de uma certa forma que. Cara, eu não consigo nem te, te, te dizer aonde a gente vai chegar. Eu sei que a gente vai chegar. Sim. Até porque tudo na minha vida. Eu fiz não para dar certo, fiz até dar certo. Isso faz toda a diferença. E eu tenho uma coisa em mim que eu vou te falar, eu sou imparável. Isso é bom. Porque já tentaram de todas as formas a vida de uma forma geral. Não vou falar as pessoas não, sim. tá? Porque Deus coloca pessoas boas, mas também tem um coisa ruim que bota também umas coisas ruins para tentar te limitar. Mas sim. como a gente tá blindado, a gente dá a cotovelada daqui, daqui, sai daqui, meu irmão. Ó, se esquiva. Se esquiva e continua avançando. Nada vai me parar pro meu maior propósito hoje que é realmente mostrar para as pessoas dizer assim ó vocês podem vocês podem só depende de vocês tem se algumas coisas a se fazer que se vocês fizerem curto caminho sim e eu vou estar aqui para ensinar é esse o meu propósito irmão e é assim e todo mundo pode todo mundo consegue e as pessoas têm que ter esse entendimento tem cara Ex tem. existem pessoas aí que tem agregar e você tem que colar irmão sim absurva sim e uh, o meu maior propósito hoje como você até falou do grupo que você tem aí é criar realmente essa. Eu falo legião, minha esposa nem gosta desse nome, mas é um grupo de pessoas, um grupo, pra gente avançar todo mundo junto. Por quê? Cara, se carregar o peso de uma pedra de 500 quilos sozinha é uma. Se você tiver 500 pessoas carregando, o fardo fica leve para todo mundo e a gente avança mais rápido. Sim. Ninguém Sim. cresce sozinho. É muito mais fácil você crescer em conjunto. E claro que uma adversidade ou outra vai ter de alguma pessoa que não vai estar naquele propósito. Ou o cara vai falar. Tá pensando diferente, então você... Pô, meu irmão, vou soltar tua mão. Larga a mão. Sim. E continua lá naquilo que você tá fazendo. Mas o entendimento que eu tenho hoje, hoje ó. Individualmente, a gente não vai a lugar nenhum. A gente tem, tem que realmente estar tá avançando junto. Conectado. Exatamente. Conectado. Isso irmão, faz toda a diferença, tem feito toda a diferença na minha vida. Cara, com toda a experiência que você tem de vida, de uma forma geral. Apesar de ser muito novo. Sim. Pô, apenas 29, 29 anos, Tiagão. Qual o conselho valioso, cara, que você gostaria de compartilhar com o nosso público aí? Especialmente as pessoas aí que estão querendo começar algo, empreender, de fazer, que tem algum sonho lá incubado, que tá com medo. Qual é o conselho hoje que você que você tem aí para deixar para essa galera, cara? Cara, o um, um maior conselho é que não vai existir o um momento certo. As não vai, né? Não vai, tipo assim, ah. Nunca vai ter, né, cara? Exatamente. Comece com o que você tem. E vá dentro, irmão. Vai dar errado? Vai. Vai dar, não vai? Vai. Eu falo isso num vídeo meu, cara. E vai dar errado não é uma vez, só não. Não, irmão, mas aí. Caramba, que vai que dar entra, muito entra, errado, irmão. meu irmão. Aí é aí que entra esses pilares. Sim. Espiritual. É, cara, a galera, a galera tem que ter um entendimento disso, porque eu sofri muitas das vezes na minha vida com alguma derrota, algum fracasso, Sim. com alguma frustração, né? Sim. Porque esses meus pilares eram completamente desequilibrados. Sim. Cara, eu falo isso, a galera vai olhar da lado de quem tá vendo o vídeo aqui, vai falar assim, ah, mas todo mundo fala de negócio de pilar, não aguento mais isso. Cara, é. começa a praticar os pilares, é. trazer pra tua vida realmente real, Sim. que você vai ver que realmente as coisas vão, Com vão começar. Claro que não é de uma hora para outra, é. mas as coisas começam a se ajustar para um só propósito, que é o você ter o sucesso que você mesmo. Sim, só que, tipo assim, quando a gente também fala que não é esperar a oportunidade de começar... Também não é começar de qualquer jeito. Não, não. Se planeje. É, planeje, né? Dentro do possível. Exatamente. Procure fazer as coisas. Cada um na corre... sua limitação. Exatamente. Dê o seu melhor sempre. Você tem que dar o seu melhor, irmão. Sim. Sempre. Com o que você tem. Se eu tenho isso para poder oferecer, esse é o meu melhor, eu vou dar o meu melhor. Porque... E uma outra coisa que eu falo é o seguinte, né, Thiago? Além dos pelares estarem equilibrados, eu, eu gosto de conversar muito sobre propósito. Sim. Aproveitando até a oportunidade para te fazer essa pergunta aqui. É a maneira que tu olha bem no olho mesmo, né, Sim. cara? Tem cara que... olha mesmo, irmão. O cara, é cara é firme, cara é firmeza. Sim. É o teu propósito o que você faz hoje? Com certeza. É o teu propósito, também. Sim. Né? É muito mais do que vender roupa, Rodrigão. É muito mais, né? Muito mais. Você mexe com o poder da autoestima, autoconfiança da pessoa. Vender roupa qualquer um vende. Eu não vendo roupa. Tu vende experiência, Eu né? Vendo experiência. Tu vende experiência. Sim. Da pessoa chegar na tua loja Exatamente, lá e sair realmente né? com uma experiência diferente. Exatamente. Em tudo. Exatamente. Do que ela tá vestindo, do atendimento tem, que ela tem, teve. Tem, você tem um, um, um tipo de roupa que você pensa nela e fala assim, pô, essa roupa aqui é pra sua ocasião, não tem? Sim. Então, pô. Tem. Eu, eu sou assim, pô. Sim, tem, exa... tem certo tipo de ambiente, pô, irmão. Eu vou me preparar. Vou... Olha o poder que a, o produto, a roupa, ela tem sobre a sua vida. Você vai confiante, irmão. É. Então é isso que eu passo pra rapaziada. Ele, pô, já chegou a pegar lá, e eu falo com, isso com toda certeza. Tem pessoas lá que, pô, eram pessoas cabisbaixas, eram pessoas para baixo. A gente começou a cuidar, porque a gente cuida das pessoas, começou a, a oferecer as paradas para as pessoas e elas começaram a mudar autoestima de autoestima, melhorou. Exatamente, irmão. E isso muda em tudo, cara. Sim. Não é só sobre vender roupa, eu não vendo roupa, pô. Sim, isso aí. É muito mais, irmão. Isso aí, Entendeu? isso aí é fantástico, pô, é né, é cara. maluco. Você vê pessoas que eram completamente diferentes, a pessoa se tornou uma pessoa autoconfiante. E isso, pô, tá maluco. Esse é meu propósito de vida. É visível que você tem prazer no que tu faz hoje, né, cara? O meu maior prazer, cara, é pegar o meu papel, o notebook, eu e meu sobrinho e a gente começar a desenhar estampa, criar ideias. Você mesmo que cria a estampa? Caraca, foi até maneiro tu falar isso. Rafael Achei. Você e ele? Do nada, senta lá na tua casa lá? É. Eu comecei a perceber que ele tinha um certo dom com... Com Com parte de desenho, mexia muito em telefone, editava vídeo, fazia as paradas ele que faz os vídeos da minha loja. E sozinho, ele aprendeu o futocâmico. No telefone horroroso. Falei, pô, irmão, se ele tá fazendo essa mágica aqui nesse telefone horroroso, nessas condições, pera aí, então. Vem cá. Eu Comprou um ver. telefone melhor pra ele. Telefone melhor, um notebook, vem cá, curso. Vamos começar a aprender fazer ver vídeo no YouTube. E é isso, eu trouxe ele pra mim. E hoje em dia ele faz várias paradas pra mim, trabalha in, comigo lá. Tu investiu em conhecimento investiu. nele, né, cara? E é. nele, e, e ele também a tem... A oportunidade tem, é. que, eu, que, que eu abracei, ele abraçou. Abraço. E eu deixei e falei, irmão, e aí, tem Ezequiel? Vambora? Qual perspectiva de vida? Não tinha perspectiva de vida? Era um menino novo, 15 anos, pô. Falei, irmão, Propósito vem. zero? Exatamente. Hoje em dia, o moleque. A, o propósito de vida, cara, isso é muito forte. O propósito de vida do menino mudou. Era um menino que era um menino cabisbaixo, não saía, não gostava de pegar sol e viver dentro de casa. Hoje é o um menino, um menino ativo. É um menino que pratica atividade física. Pô, tá voando fisicamente. Pô, o cara tá conquistando as paradas. dele, fico muito feliz por cada conquista dele. As conquistas meus, do meu irmão também. Pois, tudo que, ó. Oportunidade. Pintou a oportunidade para ele, abraçou e vamos embora. Cara, isso aí, isso aí é. Isso aí não tem preço, né? em pagar, As pessoas têm que ter entendimento disso, irmão. A oportunidade tá passando, brother, e agarra. Sim. Se você não agarrar, outro vai agarrar. Ou então você nunca vai viver aquilo porque você deixou de, de é. agarrar Cara, outra, exatamente. exatamente. E tem pessoas que passam pela vida. Isso aí eu tava estudando até. trabalhando um livro sobre isso. Ah, que, e cara, se eu tivesse feito. Não, ah, se eu tivesse feito, e o pior disso, né, mano? Que não encontraram o é. um propósito. Isso faz toda a diferença. Eu tenho o meu propósito de vida. Cara, e a partir do momento que encontro o propósito, eu digo assim, até na minha profissão né, que eu faço hoje, vendas de uma forma geral e, e me comunicar com pessoas, isso aí eu tenho necessidade, isso aí é, é de dentro de mim, sempre Sim. foi assim. Cara, a partir do momento que eu realmente, lá de trás, que eu entendi o meu propósito, né, e eu trouxe ele à tona pra minha vida real, Sim. não trabalhei nem um dia mais. É prazeroso, né? Porque isso aqui, ó, pra você ver, cara, olha só que doideira. Eu tá conversando contigo aqui, tá conhecendo um pouco da tua história de vida de uma Sim. forma geral, né? Tua, tua, é, tua história de vida pessoal, profissional, conhecendo um pouco do Tiago Costa, né? Por detrás dos bastidores da Reverse, irmão, isso aqui para mim parece que é, cria uma dopamina tão grande, prazerosa, porque para mim eu, eu, eu gosto realmente Sim. disso. Então, o meu propósito de vida é realmente é esse aqui, cara, é me conectar com pessoas é vender. Eu tenho prazer em quando eu resolvo problemas problema de cliente, nós somos solucionadores, né? Exatamente. Quando a gente cura alguma dor de algum cliente, cara, isso aí não isso não tem preço, sim. Entendeu? Então, irmão... a loja também, ela fez muito isso comigo, a loja física. Eu comecei a conhecer várias pessoas que viraram que eram cliente e ela comprar uma mercadoria E acabou se achando a mim, pessoal. Tipo, tem o Thiago CNPJ, o dono da Revés, mas as pessoas começaram a vir a mim, Thiago CPF. Pô, e começava a seguir rede social. Pô, eu fiz várias amizades, faço até hoje. Isso é isso para mim acho que tipo, também é, é algo muito muito gratificante. Bacana Depois, demais. Pô, né? irmão, te falar, eu fiz muitos amigos, tenho muitos amigos. O que eu rece... o que eu tenho recebido de mensagem da rapaziada aí tipo assim, pô, irmão. E quando eu falo isso não é pra... Eu, eu achava que isso não existia para mim. Tipo assim, pô, eu já recebi mensagem falando, pô, irmão, você sabia que você tem papel em Fundamental na minha vida. Pô, isso aí é doideira. E tá? eu achava, tipo assim, pô, mano, quem sou eu? Pô, o cara pode seguir o Felipe Tito, pô. Por que ele não fala isso e pra ele? E deixa eu te falar, e tem, mu tem muito amigo teu lá que chegou, amigo virtual, que sim, eu digo, sim. que você não conhece sim, pessoalmente, né? Sim. Eu tive agora a oportunidade no meu aniversário, olha que doideira, de clientes que eu já atendi há bastante tempo e que os caras falavam, Rodrigão, pô, me conecto muito a você, obrigado. Então, um cara, fantástico, fora da curva, realmente, cara, eu vejo que você tem prazer naquilo né? que tu faz, é muito maneiro você atender pra você. Mano. O cara, os cara foram no meu aniversário, mano. Tu tem noção de que, tipo assim, você tá atendendo um cliente um, dois anos, você não nunca ter olhado dentro do olho do cara e quando a gente se abraçar a gente chorar? Caraca, isso é maneiro. Isso é isso loucura, é mano. Legal. Isso é maneiro. E é verdade. Isso existe. O cliente aconteceu isso e as pessoas que estavam lá vão falar. Sim. Cara, é verdade. É, é uma conexão fora do normal. Isso aí não tem preço, não tem irmão. Preço. Não tem preço. É porque a gente faz o que, é, que, é, que a gente gosta de fazer com prazer. É. É o resultado? O resultado é exatamente isso aí. Aí eu te digo. É, as pessoas elas vão te comprar muito mais porque elas conseguem se conectar com você, Tiago Costa, que é. Sim. Isso, pô, eu me amarro nisso. É nesse. isso que eu faço hoje, Tiagão. Eu vou te falar: o meu maior resultado hoje é eu, de uma certa forma, eu me vender para o meu cliente, entendeu? Sim. Vender o meu trabalho, só que da forma que eu vendo o Rodrigo Curvelo que ser. Sim. Eles vão ter o um entendimento que, pô, estão sendo muito bem assistidos, que eu realmente sou um profissional que no ramo que eu faço hoje, eu tenho propriedade para poder estar tá atendendo da melhor, da melhor forma possível eles. Sim. Só que eles vão estar tá vendo em mim verdade também prazer em fazer aquilo. Sim. Irmão, não tem preço, sem pagar. Mas... Tiagão, vamos inaugurar a segunda loja em Cabo Frio como você já disse. Sim. Tem alguma novidade que você trouxe para apresentar pra gente aí, pra galera que tá em casa? Cara, a gente tá preparando. Tinha muita, tinha muita coisa, né? Pra trazer também, né? Tinha, cara. É até difícil. E tem, muito, e tem muita coisa que você. Conversei com o tico, tem muita coisa que tá querendo esconder o jogo. Tá querendo só apresentar na hora é, lá. É, cara, a gente tá pra lançar um drop, a gente tá tá. Já tá mandando um. O que, que é isso aí, meu irmão? O que, que é isso aí, ó? Drop, eu não sei. A gente confecciona uma quantidade de peças, uma, uma quantidade de peças limitada, e lança, geralmente, a cada mês de. de a cada 45 dias. Tu trabalha muito assim, Thiago? Foi Sim. até bom tocar nessa parte aí, porque eu vejo muitas lojas de roupa hoje, principalmente. Acho que tem muita loja, sim. muitas lojas em determinado... Né, vários lugares em Rio de Janeiro e até fora do Rio de Janeiro. Você trabalha muito, assim, com quantidade de sim. estampas. Esse é o nosso diferencial. Pô, isso é bacana demais. Sabe por é. rapaz? Tem algumas lojas que eu compro e tal, né? E que, às vezes, eu tô num lugar lá, tem umas três, quatro pessoas com a mesma camisa que eu, cara. Eu vou te falar que... Assim... Isso é inevitável muitas vezes. É das inevitável, Sim, beleza. É, show, mas causa aquela, aquele mal estar, é, não, não? Foi um dos do, de um de um, um dos e motivos pensou, de você pensar nisso. tu pensou nisso logo que você assim, montou claro. a marca ou no, pensou logo? Claro. Foi, cara, tem que ser exclusivo. Sim. E foi isso que não tem que fazer Foi pouco. isso que a rapaziada se amarrou na gente, porque eles sabem, sabem, né, que quando eles compram com a gente, a gente tem uma quantidade reduzida de peça que a gente não faz reposição. Então, pô, irmão. Primeiro, primeiro passo, por que, que eu vou comprar lá no Thiago? Pô, atendimento é top, a rapaziada é top. O produto é de extrema qualidade. E outra coisa, é drop. Eles lançam e não voltam. Então, na verdade, vamos lá, pro Rodrigo Corvelo aqui, Sim. o coroa das vendas, Sim. entender, compadre. É drop. só eu chegar pro meu. Qual é a galera? É drop. Então, porque Lancei. tipo assim. Se acabar já era. Não vai ter mais. Não tem mais, pô. Pegou, pegou, reduzida. pegou, pegou, não tem pegou, mais. Pegou, pegou. Rapaz, isso aí. Mas isso aí não gera um custo maior na tua fabricação de peça, não? É. É o custo a se pagar. Por isso, o que, que, que a gente fez? Quando eu montei a loja, a nossa primeira loja física, era só da nossa marca. Falei, pô, irmão, eu preciso de dinheiro. Eu não posso me limitar a não querer vender. Eu tenho muito cliente. Eu não sim. posso perder esses clientes para a concorrência. O que, que eu vou fazer? Eu vou trazer outras marcas que eu posso ter muito mais variedade para dentro da loja, agrego dentro da minha loja. E a minha eu continuo com a mesma ideia. Quantidade reduzida. Tu teve esse start esse aí. Start, tu teve esse start sim. aí. Sim. No decorrer, você percebeu isso em algum momento, ou você, logo de cara, tu falou, cara. Eu sempre soube eu vou... que, eu, que eu não podia vender muito dentro da cidade, senão ia me pichar. Porque é cidade pequena, né? É cidade pequena e eu sabia que todo mundo não todo O grande problema da rapaziada, todo mundo que a gente sempre, que eu conheço, pô, irmão, não gosta de ter o que todo mundo tem. Esse é o nosso diferencial. E a rapaziada que se identificou comigo foi isso. Então eu falei, pô, irmão, eu tenho que vender. Pô, você vai falar que posso fazer sem camisa, por que, que eu não vou vender sem camisa? Mas se eu vender sem camisa, eu vou vender hoje, vendo amanhã, daqui a pouco ninguém vai querer mais. Sim. Até porque, pô. Entendeu? Todo, todo, mundo, todo mundo já tipo, tá com a É, irmão. Aí eu falei, pô. E quando eu montei minha primeira loja, a, essa loja física agora aqui no centro da cidade, em frente à raia, chegou um cliente e falou assim: Pronto, irmão, tô muito feliz por você, mas pelo amor de Deus, não faz isso daqui virar solte, não me menosprezando solte. Não faz isso virar solte ou uma loja que todo mundo tem o mesmo produto, não. Na hora de um charla na minha cabeça, eu falei, irmão, o que, que eu faço? Eu quero dinheiro, eu preciso vender. Eu não posso vender muito. Se eu vender muito, eu vou me pichar. A minha ideia, um, a minha ideologia, e o que, que eu faço? Aí foi que eu comecei a pesquisar, a pesquisar. Tinha algumas referências de alguns donos de marca que tinham loja física que vendiam marcas de outras pessoas. Falei, pô, irmão, eu vou trazer isso para você vende. Você vende o que lá hoje? Você quer, quer falar sobre isso ou não? Das marcas que você vende. Ah, não vou Quer falar? falar? Não, vou ficar pagando. Tipo não, assim, não. a gente vende algumas marcas de maneira. A gente vende revendeu revendedor autorizado. Tem uma que tu falou que é de um jogador também. Que é o... Do Luiz Fabiano, Altribe. Do Luiz Fabiano. AllTribe. Luiz Fabiano, qual o. Tem um, tem um apelido derepa. Fabuloso. Fabuloso? Fabuloso, isso aí. É, ele tem loja. Tem marca, tem roupa marca de, roupa de roupa? não sabia, não. A gente tem algumas marcas de roupa lá que. de, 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 de relevância. Mas o. É tudo mesmo assim, mesmo estilo da tua? Parecido. Parecido. Tem umas que são tem, um, tem uma identidade um pouco mais diferente, tem umas que já tem algo mais parecido, mas dentro do conceito da loja. Quem, quem compra na nossa loja sabe que, que, que tem um, estil, um estilo peculiar dentro da nossa loja, entendeu? Na verdade, cara, eu vejo assim, muito do teu, do teu estilo de roupa. Tu quer atingir um público-alvo, né? Assim, tu tem um direcionamento pra um determinado. Claro que abran... é... hoje você tá abrindo mais. Isso. Eu, venho, eu venho acompanhando Isso. algum tempo você, e eu vejo que hoje você tá. Abrindo um sim. pouco esse leque pra poder pegar, assim, a gente não atingir pode o máximo isso. de pessoas possíveis. A gente tem né? que... Mas tem-se sim um grupo, assim, que. Tem. Que você atinge mais aqui. Principalmente a garotada da tua idade, de 30, 40 anos, de garotada de 20 tem. e poucos anos. Pô, mas eu vou falar, é, é surpreendente. A gente tem vendido pra uma rapaziadinha de 12, 13 anos, rapaziada de 50, 60. É mesmo, tá? Muito, irmão. Muito. Esse dia foi quando? Foi antes de ontem, entrou um, um senhor que deveria ter uns 60 anos. Comprou um bonezinho todo preto e porra, saiu todo feliz, irmão. E detalhe o seguinte: de repente ele entrou porque ele tava passando ocasionalmente por ali. Sim. Né? Foi, uma, sim. foi uma venda assim sim. que ele não foi intencional, ele tava hum, passando, entrou. Epa, ele... gostei. Atendimento top. Atendimento top, opa, que, é, que é o diferencial Boa, hoje. Irmão. Isso te falar, isso aqui na região é difícil, hein? Sim, sim, cara, sim. Tenho vivido isso. Atendimento hoje, para mim, cara, é, é 90% da venda, né? Muito. E as é, pessoas pecam muito, né? Sim, peca. Eu, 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 inclusive, eu vou. Eu já estou, né, em processo de criando uma mentoria de venda. Isso é importante. Pra poder principalmente pegar alguém que tem esse tipo de atendimento, né? Que faz atendimento direto ao cliente. Sim. Pra cara, porque tem técnicas pra fazer sim, isso. Sim. Entendeu? É pra deixar o. Cara, é, é constrangedor Ex você chegar numa loja e você não se sentir à vontade. Se eu entrar na tua loja lá e eu não me sentir à vontade. Eu vou pegar e vou sair. Num primeiro momento ali, o, o vendedor que tá atendendo lá, você, teu irmão, enfim, o teu vendedor, ele tem poucos segundos para criar essa conexão Exatamente. com o cliente que tá entrando e deixar ele o máximo de vontade possível para que ele entenda o seguinte: o maior objetivo de você entrar aqui e ser atendido por mim Sim. é que você saia realmente Satificado. feliz com o atendimento e com a roupa que você vai usar lá fora, com a experiência que você vai ter com. Só que a galera. E a gente tem total entendimento. Peca disso. demais entendimento nisso, de meu irmão. Eu já estive do outro lado, então eu já sei como. Eu já passei muito por isso. Não, e você hoje também passa ainda não, também? Pô, porque é, é, pô, de uma geralmente. certa forma você compra alguma coisa, independente se você hoje. Todo só dia, usa. irmão. Todo dia. Cara, eu vou te fazer uma pergunta agora curiosa, meu diga. irmão. Tu só usa. Cara, essa aí essa, essa é da ideia, pô, essa diga. curiosidade mesmo, sim, tá? Sim, sim, O teu armário hoje é só reverse? Cara, não só reverse, porque. porque não, na não, minha não. Loja? Eu digo assim, não, não. O teu armário de casa, pessoal, irmão. Tu é, só usa só. a tua marca? Não, minha marca minha marca não. Mas, tipo assim, eu uso outras marcas que eu vendo dentro da minha loja só. Tu não usa mais nada de outra loja, né? Cara, aí vamos supor, tu vai lá num casamento lá. Não, é. Tu tem que com uma. Tu vende lá formal, blusão... Não, não aí eu tenho que comprar, é. Eu tenho que comprar. Mas 90% do sim, teu guarda-roupa é tua marca, né? Mas vou te falar, Caraca, eu tenho cara. vários amigos que são donos de lojas também que. Por um exemplo, pô, mano, eu preciso comprar um short que eu não tenho. Irmão, tem aí? Puf, ligo para ele e vou. Eu não tenho vaidade, irmão. Eu costumo dizer, tipo assim, não é porque fulano de tal tem uma loja ali que ele não é meu concorrente. Ou ele é meu concorrente, mas ele não é meu inimigo. Sim, sim. Entendeu? Pô. Então eu tenho maturidade disso. Tenho vários amigos que tem dono de, são donos de não, loja. Não, e você tem que ser o maior incentivador pô, tomar. Tá doador, a tomar. Tem que usar mesmo. do E eles são de mim. Pô, eu recebo mensagem dos caras, a gente troca ideias direto. Tem um parceiro meu também que montou loja há pouco isso, tempo bacana. e a gente troca ideias direto. Eu até falo pra ele, irmão: tô precisando disso, tem um produto que eu não tenho? Vou lá e compro com ele, um short ou algo do tipo. Mano, a gente tem que se ajudar, irmão. Sim, se ajudar. Sim, sim irmão. Porque vamos supor. É... A gente tá se conectando aqui agora. Sim. Né? Criando esse, essa, essa amizade aí. Sim. Quando eu pensar em presentear alguém ou comprar alguma coisa para mim, eu vou falar, pô, vou dar uma preferência pro Tiagão lá. Sim. Vou lá ver, vou lá dar uma olhada na sim. loja dele. Com certeza vou chegar na tua loja e vou sair com alguma coisa de lá, sim. irmão. Porque tem muita variedade que eu já vi sim. que tem muita variedade. Quando eu pensar em comprar algo. Lá, apesar que lá em casa a galera já compra, já é, do, é tem meu cunhado que gosta, agora é. meu filho também usa a tua marca. Então é o seguinte: de uma certa forma, a gente cortando essa amizade nossa, vamos supor, eu vou te indicar cliente. Sim. Eu vou fazer com que a galera conheça mais a tua Sim. marca. Da mesma forma que se você, vamos supor, cara, tu quer comprar alguma coisa de frigorífico, de carne, tem um Rodrigão com lá. Certeza. Tá com certeza. Tá meio abalado emocionalmente? Tá precisando de alguma coisa, de um treinamento? Né? Uma mentoria de venda? Direcionada para poder melhorar o teu atendimento da tua loja, você empresário que tá hoje. né? Tem o Rodrigão Curvelo também que ele vai conseguir te levantar de uma certa forma isso aí. Então a gente vai se ajudando, mano. Sim. Só que nem todo mundo tem esse entendimento, né? Não mano. tem, mas aí é o um individualista. É. Aí é o cara que eu vou te falar, ele até cresce, mas cresce devagar. É, pô. E tem tudo para quando ele chegar num alto nível é. lá ele cair. Eu não tenho essa vaidade. Não, mano, mas não pode não ter. Tem que ter. Cara, vaidade ego, a gente tem que pegar e jogar é. fora. Sim. Pô. A gente é, tem mano. que estar tá junto. Eu, eu torço muito pela... pela, pela pelo, quando Pelas eu vejo, pessoas, né, cara? Pô, é, muito na... bacana, Pô, é muito bacana, é muito bacana. muito maneiro. Muito maneiro. Eu acho muito maneiro, muito maneiro mesmo. Me motiva, mano. Me motiva. Acho Sim. isso muito maneiro. Pô, caralho, vambora. Acho isso muito maneiro. Pô, eu vi um vídeo hoje do, dos caras na motocicleta. Uh -huh. Aí tava lá dizendo, é... Caminhe sempre junto com pessoas que ficam felizes com a sua vitória, Sim. né? Tipo assim, o cara ganhou, ele lá foi o vencedor. Mas o outro que chegou em segundo... Cara, ficou tão feliz com o do primeiro. O cara... Sei quem, sei que lá, tu ganhou. Sabe qual é, mano? O cara foi segundo, Sim. mas ele ficou feliz Fez com a vitória pra... do cara é. lá. E eu vou te falar: daqui a pouco ele tá ganhando também. Exatamente. Porque o cara não tem ego, não tem vaidade, meu é Cara, tem que ser Sim. assim, irmão. Tem que ser assim. Você desse lado, cara. Não tenha vaidade, não tenha ego. Realmente, pô, fique feliz. Com o sucesso das pessoas, entendeu? Dá pra todo mundo, irmão. Dá pra todo mundo. Dá, dá Isso todo aí, mundo. cara, tem espaço. Você pra... tendo, não tira de mim, dá para todo mundo, irmão. Tem espaço pra todo, dá mundo. pra todo mundo. Cara, vamos lá, que já tá acabando. Daqui a pouco, os caras que estão aqui do lado aqui... É, vão começar a mandar mensagem no meu telefone dizendo que tá acabando. <laughs> tá, uma tá curiosidade, bom. eu vi que você trouxe hoje pra gente aqui pra, pra mostrar uma camisa, né? É um boné, uma camisa. Sim. Você quer apresentar aí pra galera? Cara, então, ó, essa daqui é uma camisa. Do nosso último drop. É uma camisa com um novo material que a gente começou a trabalhar agora Isso há pouco aí é uma tempo. malha tradicional? Não. É uma malha 100% algodão, porém ela tem uma composição de. Pode mostrar aí, Tiagão, pode, pode mostrar pra tá galera. Baseada aí. É um algodão ecológico, algodão sustentável. Um algodão 100% algodão é aquele algodão mais seco. Esse é um algodão um pouco mais macio. Se você passar a mão na, na camisa, tu vê que ele é um pouco aveludado. É uma novidade, a gente trouxe pro mercado. Porque a gente trabalha lá com uma malha premium, porém uma malha mais pesada. E como agora a gente veio de um calor, verão e tal, a gente optou por conhecer essa malha. Fui na confecção, viajei, conheci um pouco dessa malha, uma malha um pouco mais fresca. Como a gente aqui é cidade de muito calor, falei, Muito calor. vou trazer essa malha. E a rapaziada super aceitou. Bolinha, ribaninha canelada, camisa diferenciadas, as costuras tudo certinho. Meu e estilo camisa... de gola, gosto de gola de camisa assim. Também, bem fechadinha, bem isso, certinha. Isso aí, isso aí. Então, é do nosso último Com uma estampa bem, ó, vou te dar um exemplo, ó. Bem Essa? verão, né? Então, é bem verão, bacana. Uma estampa bem discreta, Sim. mas que vem ali. Sim. Tem a, a tua cara, tem a identidade da tua é, marca. Exatamente. E o seguinte: É. Cara, olha só que doideira. Essa camisa eu usaria. Usaria? Usaria. Que por quê? É uma camisa com a gola aqui que eu gosto, né? Agora, vamos lá para uma parada que eu. Que eu sou chato, tá? Eu sou muito Sim. chato com roupa, Diva. meu irmão. Tá amarrotadinho porque Minha mulher que fala. Vem dentro não, do carro. A manga dela, como é que é? É mais comprida. É estilo um essa tua, né? É. Então, eu já não me pego. Já não. Mas a gente tem. Mas uma tem linha... Com a linha, né? Tem, tem a linha. Tem. Eu vou passar lá, cara. Tem. Vou passar lá amanhã. Ó, a gente trabalha com a linha, que é essa, que é oversize, para quem gosta de camisa com manga um pouco mais comprida. A gente tem a linha Classic, que é um modelo de camisa com a manga um pouco mais certinha. Você tem daquela que. E tem a link? que você tá usando. Não, mas tu tem uma aqui, vamos supor, ela é justa aqui? Com a, é, com a com... sanfonazinha? Isso. Tem também? Tem. Pô, é bacana. Tem da, aí, nossa, da nossa marca e tem de outras marcas também. A gente não se nicha a um só estilo. Eu não sou, não sou louco. A gente tem que ter vários, vários gostos, né? A gente tem vários, pra vários tipos de gostos dentro da nossa loja. Por mais que a gente tenha uma marca, a gente tenha uma identidade, a gente tem pra todos os tipos de gostos. Pô, show, show Essa que é o de, de um último drop que a gente lançou com esse bonezinho. Que é um bonezinho six panel também, que é bem maneiro. E, ó, e cara, vou, eu vou falar. Diga. Eu vou te fazer pergunta. Quanto custa uma camisa dessa aí, cara? Cara, o preço é absurdo. O que preço... eu faço lá na loja é absurdo é de louco... barato, né? De barato, cara. Quanto é, a custa de... uma camisa dessa aí? Essa Bacana, ca... nessa malha ecológica, totalmente diferenciada. R$ 89 89,90. R$ 89,90 apenas. Uma Aceita cartão s... lá também parcela? Cartão, parcela Aceita, parcela, tem sim. Aceita vale-ideia? Tem vale-ideia pra galera de São Pedro Aldeia? Tem. tem. <laughs> galera, chegar com a TV lá não avança cash. Vai. Posso pagar no vale-ideia? Vai, Tenho tem um descontinho. Tem descontinho, galera... se a galera chegar lá, Sim. Lá na tua loja lá, vamos, sim. supor. Vamos, vamos colocar aí, hoje que dia? Hoje é dia Hoje é dia. É, é a memória mesmo. Peraí, vamos lá. Hoje é dia 19. Sim. Hoje é dia 19. Cara, se a galera chegar lá, vamos supor, até o final desse mês aí. Sim. Tá? Até o dia 31 de março. Falar que. Pô, cara, eu vi aquela camisa lá no Avança Podcast. Lá no Avança Sim. Cast do Rodrigão Curvelo. Quanto é que ela vai ter desconto lá? Se ela chegar e falar isso? 10% de desconto. 10%. Mas tem que comprovar, tem que mostrar que segue você. Opa! É isso aí. Então já falo pra você, ó. Já, a de partir desconto. de agora, já vai lá no Rodrigo Curvelo, oficial. Isso acertei aí. dessa vez! 10% é 10%. Acertei, 10%. Jefferson! Que fica trocando toda hora! <laughs> ele troca, cara. Ele fica trocando, entendeu? Aham. Uh -huh. Por detrás do meu sócio. Uh -huh. Por detrás do Bastidores, que Te é o confunde. cara... É, tipo assim, o Rodrigão bota cara, mas eu tenho um sócio por detrás. Aí, o cara... O que que acontece? Ele fica trocando meus... Instagram, aí vai. Eu já fiz uma perfeição aqui agora no YouTube. Porra, eu não sei nem. Qualquer dia eu não vou conseguir nem entrar, meu irmão. No negócio lá, porque é senha dele, é doideira, Sim. Então eu digo, cara, ó, você desse lado aí, que quer ter uma camisa dessa bacana, qualquer produto, né? Só camisa não, né? Tem tudo. Não. Nossa, tô... não, mas o cara vai chegar lá, eu quero. Não, eu quero um. No valor final. Mas só que é o seguinte, e orienta lá o teu irmão lá, a galera, lá, Sim. vai ter Tem que, que chegar mostrar. lá. Tu vai ter que mostrar no Instagram, no canal, no YouTube isso e é. também. Cara, tu sabia que no TikTok eu tô chegando a 26 mil seguidores em 5 meses? Que isso, irado, hein? E orgânico, mano. Pode falar, uma rede social que tem um puta Bacana, não tem? Muito, tem. A gente Rapaz, tem. Eu, eu tô com, chegando a 25, 26 mil seguidores. Não é nada. Eu, assim. eu falei que esse ano, a minha meta no TikTok esse ano. Galera, dia 19 de março hoje, a minha meta no TikTok esse ano é chegar a 200 mil seguidores. E vai? E vou chegar, eu vou passar. É isso aí. Instagram, a gente vai, a gente vai também tá sim, fazendo vai um trabalho bacana. Junto, vai crescendo junto. Sim, sim. E o que acontece? A gente vai avançando, né? Todo mundo junto, avançando, isso. avançando. Você quer desconto... Lá na reversa, comprar qualquer, e tem qualquer peça. tem outros produtos também. A gente trabalha com a linha premium, camisas saindo a 119, que é uma malha, meu irmão. Parcela tem quantas vezes no cartão? Até seis vezes sem juros. Até seis vezes sem juros no cartão. Cheque ah. não aceita, porque nem trabalha com co... cheque é, mais, né? Não tem como. <laughs> cara que trabalha com cheque é. hoje, você não vem com cheque, não. <laughs> Sai fora. Cheque já saiu do mercado. Sai fora. Então, até seis vezes sem juros, até né? Até seis vezes sem juros. Até seis vezes. E Pô, te... bacana demais. Qualidade, irmão. É tem diferente. valor mínimo de parcela, cara? Cara, a gente estipula, não estipula, não. 60 reais, 60 a gente já reais. consegue parcelar, entendeu? Show de bola. A gente é bem preciso. 60 reais já faz duas vezes? Já fazem duas vezes. Pô. A gente consegue Rapaz, parcelar. Você é parcela de 30? Irmão, só não, só não vai usar quem. Só não quem é vai outro. usar quem. É Doideira, então. Qualidade, com preço bom, irmão. Porque eu tô te oferecendo, a gente vende qualidade. Eu não vou te of oferecer um produto que você vai usar duas, três vezes, o produto é descartado. Pode lavar que não Porra, vai descansar. O, o, o seu cunhado, o Caio, ele sabe, o Caio tem camisa de ele cinco, usa, né? Três, quatro, cinco anos, irmão. Eu vejo lá, vejo é lá. Pô, é e qualidade. é só, é, e cara, é verdade mesmo, porque tem as camisas dele lá. Pô, irmão, surreal. Que deve ter uns 3, 4, 5 anos mesmo e a camisa tá tá. A parada é boa, irmão. Eu a sempre par... fui muito exigente para é mim, então eu levei isso pro, pro, pro meu ramo. A rapaziada que compra comigo sabe que é qualidade. Show de bola. Tiagão, para finalizar agora, tá? Estamos infelizmente, é, a galera. Ah, não, ah, tá relaxa. Bom. Infelizmente estamos chegando ao fim. Sim. Tá? Pô, o papo tá maravilhoso, muito bacana de conhecer um pouco, Sim. conhecer um pouco da tua história, trajetória. Cara, me chamou a atenção esse bonequinho aí. Então esse é o nosso não tinha, mascote. Co... cara, não tinha como não falar dele. Bonequinho, apesar que ele tá olhando pra câmera lá, ó, é. tá olhando pra câmera. Elezinho aqui. Cara, esse bonequinho aí. Da onde vem esse bonequinho? Quem criou? Ele tem alguma história por detrás dele que você quer passar pra galera ou não? Foi do nada? Cara, eu achei no Instagram uma, uma artista plástica que trabalhava com esse tipo de personalização. Entrei em contato, pô, aí eu falei, pô, irmão, eu quero um mascotezinho para enfeitar o meu escritório. Eu tô preparando o um escritório para mim. Falei, pô, então quero um, um mascotezinho que me remeta à minha marca, à minha história. Aí a gente, ela falou, pô, tem algumas ideias? Falei, pô, eu comecei a jogar o nosso símbolo, nome, logo, tudo. Falei, ó, bem espalhafatosozinho. E acabou que é o nosso mascote. E tem é nome? Ted. Tem nome? É o TED, pô. É o, é o TED. Nosso, é aí, nosso ó. Mascote, aí, galera, o é TED o aí, ó. Mascote. Show de bola, Tedão. Tá e em breve, ó, a gente tá, também trabalha agora com Atacada, né? A gente fornece algumas lojas com a nossa marca. A gente conhece uma loja em São Paulo e uma loja em Minas. Aí ou seja, o cara se você se torna um, o cara se torna um revendedor Re teu revendedor da nossa marca. Pô, bacana Graças isso. É Deus. o que você faz, né, com o Fabiano, tu fez isso aí. aí. Aí as pessoas começaram a me procurar. Pô, bacana, né, pô, cara? Muito maneiro, irmão. E essa foi outra. Porque parada na verdade que... vamos supor, tu faz um preço pro cara poder vender lá e ganhar a grana dele isso. também. Pô, isso é muito maneiro. Mas você vende vem já num volume programado. E eu amplio. Bacana, e eu pô. E todo mundo tá olhando tua marca. Exatamente, pô. Cara, isso, isso é, é muito maneiro. E os aqui em breve nossos representantes também. A gente vai mandar pra gente comprou com a gente. Irmão, um isso aí é uma oficial. ideia fantástica, Sim, isso aí. E eu então, fiz muita mensagem. Tá criando fiz amizades né, legais. Mano? Em relação a, aos nossos representantes, nossos, nossos revendedores oficiais. Hoje já tem esse, esses revendedores, são quantos hoje? Já tem São uma, dois. São dois? A gente tem um em São Paulo e em Minas. Porra, que bacana, são pessoas hein? Pessoas que compram com a gente, tem a loja deles física. E estão lá bombando. E eu fico muito feliz quando eu recebo mensagem, irmão. Tô precisando, lance esse drop logo, porque eu tô precisando das esferas. Isso é muito maneiro, irmão. Olha onde chegou. Pô, esse drop aí, aprendi. Sabia que. <laughs> eu... irmão, aprendi muito. irmão, você tá lá na... lá eu lá vou vai. te falar. Eu aprendi muita coisa contigo aqui, tá? Pô, Por isso que eu falo, cara. Rodrigão Curveiro tem um pouco mais de experiência de vida, né? Sim. No... Em idade. Sim. Em idade, porque. Independente disso, tu tem também as tuas experiências Sim. de vida, tu tem tuas histórias. Eu aprendi muito com você aqui. Cara, vou te falar de coração. Sim. Foi um prazer estar contigo aqui. Digo A que... gente vai caminhar junto, até Sim. porque. Não você, você incondicionalmente é um patrocinador, Sim. tá? Aqui do Avança Cast. Fico muito feliz. Cara, um dos pioneiros, olha só, galera. Um dos pioneiros patrocinadores aqui do Avança Cast, a Reverse, tá? Vou até aproveitar a oportunidade e falar com você desse lado. Se você quiser patrocinar o Avança Cast, se você vê realmente potencial aqui no Avança Podcast. É o Avança Cast, mas o Avança Podcast. É o Avançar, meu irmão. É tudo Avançar. Pra frente. Se você tá vendo aqui realmente, tá? Uma... Um avanço absurdo do, do podcast Rodrigo Corvelo Vem se tornar patrocinador, avança, vem com a gente. A minha equipe vai deixar aqui o contato, beleza? para você estar tá se conectando a gente aí, para poder a gente também tá falando da tua marca, da tua empresa, do seu serviço. Porque sozinho. A minha, o lema é: primeiro, avançar não é opção, é a opção. Avançar não é uma opção, é a opção, é a única. E detalhe é o seguinte. Juntos somos mais fortes. Sim. Então vamos avançar, Tiagão. Satisfação, Prazerzão, bem, assim, irmão. molecão! Tamo junto. Tamo junto, vamos Muito avançar. Obrigado. Pode deixar mandar um salve, um abraço pra quem tu quiser aí. Já finalizamos, vamos juntos, bora, vamos avançar. Para de historinha, é, Vamos agora dar um salve pra rapaziada lá que tá lá comigo todos os dias. Meu irmão, meu sobrinho, minha esposa que eu amo, meu filhão que tá vindo aí, meus pais. Tem muita gente. Se eu ficar falando o nome de todo mundo aqui, eu possa esquecer o nome de alguém, mas. Isso aí. Minha eterna gratidão a todos vocês, meus amigos, meus clientes, e dizer para vocês que em breve a gente tá chegando em Cabo Frio, vai quebrar tudo. Em breve a gente vai estar tá soltando a data oficial. Prepara já. Cabo Frio, Tão Prepara chegando, tá? que a reversa tá chegando vai... com tudo, e Tá ficando linda. Tá ficando linda. E detalhe, hein? Cabo Frio não, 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 não é uma parada, não. Vai avançar muito mais não, ainda. É o começo, irmão. É o começo. Tá começando ainda é o começo. plantio. Esse então pega essa visão Tiagão da Reverso, Rodrigo Curvelo vamos avançar para a historinha vambora. vem com a gente, vambora tamo junto